Olá pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um novo programa. E o programa de hoje é direto aqui do sítio Cacimba de Cima, no município de Serra Talhada, Pernambuco. Nós estamos aqui na propriedade de seu Onofre, ele que é plantador de feijão, de arroz, de milho. E hoje é o dia da bata do arroz. Daqui a pouquinho nós estamos aqui mostrando para vocês a bata de arroz, que é bem aqui do lado, onde está os paiol de arroz aí no meio da roça. E nós vamos acompanhar todo esse processo junto com o seu Onofre e família. Não é isso aí, seu Onofre? Oi. Hoje nós vamos sacudir o arroz na pedra. É, vamos bater ele. Estamos esperando que o menino chegue para nós descer. Muito bem. E seu Onofre, depois que bater o arroz, vai ser ensacado? É, para trazer para cá e depois bota no sol para secar. Ih, é? Aí assoprar ele. Ih, tem esse trabalho todo? É, para poder tirar o churro que tem. Pode debulhar só o bom. Ah. E, tá pra lá. Muito bem. E vai trazer ele nas costas lá pra cá? Não, acho que vai trazer uns bois, pode levar, trazer pra cá. Carro de boi? Sim. Ah, muito bem. Então é isso aí, gente. É com muita alegria e satisfação que iniciamos o programa de hoje. Pedimos a todos para estar aí apoiando o canal, deixando um super like e também convidamos para se inscrever no canal Sertão Mamoeiro. Então, agora vamos para a programação, que vai ser mais ou menos uma hora e meia de programa, mostrando todo o andamento juntamente com o seu Onofre e família. Seu Onofre, é um prazer estar aqui mais uma vez. E agora vamos para a gravação do programa. Vou fazer todo o acompanhamento do começo até o final. E vocês são convidados a estar com a gente. Ah, vai ter uma serenata também ao vivo. O poeta Jailson Rodrigues já está aqui, mas ele é compositor, então a gente chamamos de poeta, né? Ele faz música, vai tocar o violãozinho, vai cantar algumas canções que representa o povo nordestino, que representa o povo sertanejo. Então, bem-vindos ao Nordeste Brasileiro! Bem-vindos à Serra Talhada, Pernambuco, a capital do Chachado. Queremos abraçar o povo em geral que vai estar com a gente nesse documentário direto da roça. Então, vamos lá, vamos pro programa, gente! Isso mesmo, seu Onofre e família já vem chegando ali. Hoje vai ser um dia especial na roça! E vocês que já viveram isso, vocês sabem que é muito bom. É, seu Onofre, pai de família, pai de neto, e ele vive por aqui cultivando essas terras. E ele sempre conta as histórias para nós, diz que no São João aqui reúne a família toda, faz aquela festa, na colheita do arroz também reúne todo mundo. E aí está chegando o seu Onofre, já com a vassoura na mão. Vamos falar com o seu Onofre. Seu Onofre, bom dia. Tudo bem? Bem. E hoje a gente vai bater esse arroz todinho? É para bater, não sei se eu vou se tratar de jeito para bater também. Hoje mesmo. Eita, seu Onofre. Seu Onofre, o senhor está de parabéns. Certo? Você, esse homem guerreiro, esse homem trabalhador. O senhor planta arroz desde menino. Todo ano tira sua safra. E hoje está aqui, tem seu filho o Expedito, tem também seu genro, né? E tem as suas filhas também. E o programa está no ar, seu Onofre. Esse programa vai passar na televisão em todo o Brasil e em uma boa parte do mundo. O pessoal vão estar assistindo, seus parentes, seus familiares. Aqueles que ainda não são inscritos no canal vão se inscrever. A família vai divulgar no WhatsApp. Ei, pessoal, vocês vão mandar esse vídeo para os parentes? Vamos, com certeza. Eita, essa menina é sua filha? É neta. Neta, vamos falar um pouquinho. Vem aqui, por favor, moça. Vocês, vamos conhecer aqui a neta do seu Onofre. Como é teu nome? Neide, Ninha. Neide? Ninha, pode ser Ninha. Ninha, né? Muito bem. Fala um pouco aí sobre o seu avô, esse homem guerreiro, sua avó, sua família. Isso aqui é tradição, né? Tradição. E assim, então, pai e avô, a gente chama de pai e mãe, né? Porque foi quem criou a gente, criou filho, criou neto, cria bisneto. E são pessoas guerreiras, batalhadoras, trabalhadoras, que estão vendo aí a idade que tem e não param. São pessoas guerreiras. É, Ninha. Eu vi as imagens do corte desse arroz e eu cheguei um pouco atrasado para o corte do arroz, mas a gente está aqui hoje nesse dia bonito e especial e quero uma dizer que então, antes, né? Você atrasou um pouco. Pô, mas, verdade. Quando eu vim procurar aqui já tinha um, né, cortado. Mas hoje a gente veio aqui para fazer essa programação, esse documentário
e conhecer mais um pouco da história dessa família abençoada. E é só bênção, graças a Deus. Família grande, enorme. Se juntar todo mundo, você fica bobo, dá uma festa. É, né? Você é filha de Hilda? Filha de Hilda. Hilda, ah, muito bem. Aí são 10 filhos, 40 e tantos netos e milhares de bisnetos. Eita, que maravilha. Juntar todo mundo, aí era bom você vir um dia que tivesse a família toda reunida. Eu fiquei sabendo que a próxima reunião vai ser no São João. São João, virada de ano, tá a casa lotada de gente. Muito bom mesmo. Que legal. Você também a sabe... A tradição que não pode acabar, né? É verdade. Você sabe bater arroz? Nunca bati, não. É, mas vai menos fazer uma tentativa para nós ver. Pra carregar eu ainda inventei também, mas nunca bati, não. Mas vamos tentar. Vamos tentar. Isso mesmo. E aí, tudo bem? Como é teu nome? É David. David. Tem quantos aninhos, David? É 10. 10 anos. E você, moça? Seu nome? Geisiane. Geisiane, e quantos anos? 18. Vamos pra cá ver se ela foi aprovada. Ô, Ninha. Ô, Ninha. Ô, Ninha, ficou bacana, hein? Parabéns, Ninha. Tá bom você vir bater também, tá? É. Eu também vou testar de novo. Olha, é o Damião, né? É. Damião aí é profissional. Vai, fogo tudo. E aí, a David também vai tentar, né? A nova geração de seu Enoque. Deixa eu dar uma olhada aqui. Eita! É o povo de Serra Talhada, Pernambuco, pessoal. É a capital do chachado, a capital das tradições, Serra Talhada, aqui no Pajeú. Tá bom, desde. Ô, Ninha, você tá aprovada, Ninha. Tá aprovada. Olha o Jailson Rodrigues aí. Foi. Eu vou já também, daqui a pouco, fazer o teste também. Pra bater acho que é melhor do que pra cortar, né? Pra comer é melhor, né? Não. Aí, Damião, você querer cortar é demais. Comer tanto cunhado de cima, bota com a galinha em cima, melhor. Meu tanto é melhor mesmo. É mais maneiro. Eu acho que o cabo não pode demorar muito também. Eu acho que o pior mesmo é pra pisar no pisar. Já isso, Rodrigo. Agora chegou a hora de você cantar para esse povo. Tá bom, pois bata. Porque agora o pessoal vai ouvir uma musiquinha ao vivo. Ô, Ninha, pode tocar uma música, Ninha? Fica à vontade, é bom para animar, né? É verdade, essa música vai ser tocada em homenagem a esse homem guerreiro, esse homem batalhador, seu Onofre! Oh. Eita! E dona Liquinha, sua esposa, que tá lá cuidando do almoço, hein? Isso aí. Ô, Ninha, você deu uma olhada lá? O que é o almoço hoje? É surpresa. Surpresa, né? Mas eu vou falar só um pouquinho, eu vou fazer uma revelação. Dona Liquinha ficou na área da casa catando arroz vermelho para botar no fogo. Vai ser, hoje vai ter arroz também no cardápio, né? É. Pois é. E agora? Agora também a gente vai fazer uma foto com todos vocês aqui, ó, na frente aqui, ó. Cada um pega um moinho, sei lá, para poder a gente tirar essa foto bem bonita, né? Ô, Ninha,
Organiza o seu Enofre aqui na frente com os meninos para poder nós tirar essa foto bem bonita. É. E ao lado de Jailson Rodrigues aí que vai tocando. Eita, que maravilha! O cenário tá lindo, tá bonito. Vamos organizar essa foto aqui, porque a estreia de vídeo está no ar, o pessoal deixando o seu comentário. Pessoal, muito obrigado por estar apoiando este canal. Obrigado por cada joinha que vocês têm deixado. Eita, essa vai ser a foto mais linda do sertão nordestino brasileiro. O canal que mostra a realidade do nosso povo, da nossa gente, é o Sertão Mamoeiro. Pode divulgar. Pode mandar para os seus parentes, para os seus amigos. Porque essa missão é apenas começando. Dia 15 de junho, completa 9 anos de canal Sertão Mamoeiro. Vamos deixar o último componente ficar ali também, porque essa foto ela vai rodar o mundo. Essa foto ela vai chegar em Alfenas, Minas Gerais, vai chegar no estado do Rio de Janeiro, vai chegar em São Paulo, vai chegar em Cuiabá, Mato Grosso, vai chegar no Paraná. Essas imagens vai rodar o mundo todo, porque nós estamos mostrando o homem que cultiva a terra, que planta. E aqui, gente, é o arroz vermelho, que combina com tudo. Combina com carne de galinha, combina com carne de boi, carne de carneiro. Eita, a nova geração também está aqui com a gente. É bisneto do seu Onofre. É, daqui a 20, 30 anos ele vai estar olhando essas imagens aqui. Eita, que maravilha. Um repórter matuto passou aqui para filmar meu avô. É. Seu Onofre, muito obrigado por aceitar nós aqui, tá bom? O dia está só começando, né? Eu só queria ver esse arroz indo para casa em cima do carro de boi. Será que nós vê? Eita, que maravilha. Então, eu agradeço a todos, viu? Muito obrigado aí pela simpatia de vocês. Muito obrigado por tudo e bom trabalho. Nós estamos juntos nessa missão. Bom dia. Chegou mais um componente agora. E agora, música ao vivo aqui na batida de arroz. Saudade do
quero que foi do meu jumento e do meu alazão. Ai, que saudade, canta na varinha e de escutar o canto do jardim. É que eu nasci junto da natureza, por isso mergulho desse sertão. Estou voltando e agora chorando de felicidade. Eu estou voltando e agora chorando de felicidade. É o poeta, cantor e compositor Jailson Rodrigues, da cidade de Serra Talhada, Pernambuco. É, homenageando também aqui o homem do campo, o homem da roça. Isso mesmo, e é parceiro e é amigo do canal Mamoeiro. Tô mentindo? Não, tá falando a verdade. Isso, é isso aí. Então, gente, eu quero dizer pra vocês que o programa de hoje é longo, é bonito, é especial. É fartura, é alegria no sertão pernambucano. Mas agora vamos ouvir as palestras do pessoal aqui, né? Daqui a pouco mais uma canção. O Jailson daqui a pouco vai cantar. Lembramos que hoje no final do programa não vai ter música. A música hoje é ao vivo. 10, 12 pessoas. Vamos falar um pouquinho com o Geraldo. Geraldo, bom dia, Geraldo. Bom dia, Tonho. Tudo bem, meu amigo? Tudo bem. Sempre assistindo também o canal Mamoeiro? Verdade, com certeza. E aí, tem tombado muita terra? Tem, sim. Outro dia você estava tombando terra, não era ali com os bois? É, eu passei com Dona Santinha Pereira, né? Dona Santinha Pereira, isso mesmo. É, através de Dona Santinha a gente arrumou muita amizade boa e muito conhecimento aqui na região de Serra Talhada. Com certeza. E você vai mandar um alô hoje aí? É, um alô para Dona Santinha Pereira, né? Isso. Serra Talhada. Mande o só, Geraldo. Fala dois minutinhos com você. Você está meio apressado, está trabalhando, mas deixa eu te perguntar uma coisa, Geraldo. E essa palha, o que é que faz com ela, meu irmão? Essa palha, ela serve para os animais comer nos anos secos, quando chega seca. E é, meu irmão. E a gente também, quando tem roça que fica longe de casa, usa ela para cobrir o rancho na roça. Cobrir rancho na roça? Uma roça, um rancho, né? Certo, certo. De palha de arroz. Muito bem. Ô, Geraldo, você já chegou a dormir num colchão de palha de arroz? De arroz, não, mas de capim de serrote já. Já, né? Me criei dormindo num colchãozinho, uma cama feita de forquilha. Umas travessinhas e um colchãozinho de capim, ou senão numa rede. A rede minha mãe aproveitava trocando os punhos. Quando o fundo se acabava, ela comprava um saco de açúcar e colocava. E a calça de suspensório. Usei muito. Calça de suspensório? E eu só, não, nem tão velho, eu só tenho 60 anos, só completei agora. Mas usei muito a calça de suspensório. A gente vai dar uma viajada no tempo, né? Certeza. Então, lá no Verdejante, na minha cidade, tinha um pessoal, uma família lá que fazia colchão com palha de arroz. Aqui sim. E com capim também. Mas lá na região que eu me criei não tinha arroz, a gente arrancava esse capim de serrote. E fazia o colchão. Já chamada azareia, que já pertence ao navio. Já chegando para aquela região de floresta que eu me criei para ali. Nazareia. Eu me criei na areia de Betânia já. Eu sei onde é Betânia ali, aquela região. E aí esse capim não dava coceira nas costas não? Não, esse aqui não. Assim, esse capim aqui, tem alguém que é elétrico, né? Que às vezes já trocava ele pela paia do catolezeiro. Mas ele não é coceirento não. Não, né? Não, o arroz não é coceirento não. É porque quem tem alergia aí... É. Por aqui muita gente planta arroz ainda? Só o senhor Nof mesmo. E um sobrinho dele ali em cima que planta um pouquinho ainda, só para comer mesmo. Está um pouco extinto, né? É, tá. Agora, amigo, é trabalhoso demais. Eu não sabia que o arroz era tão trabalhoso, né? Certeza. Eu comecei a plantar ali e um colega que trabalhava mais eu,
Ele disse, rapaz, eu não gosto de ver ninguém gastando dinheiro sem futuro, não. Compra arroz para comer que ganha mais. É, mas aí ele acostumou com essa cultura aqui. Enquanto ele for vivo, Deus dê muitos anos de vida, eu creio que vai continuar. É verdade. O povo passa aqui, tira foto, filma. É. Pisa no pilão, o arroz, que eu filmei semana passada. Pisa no pilão, só que ultimamente ele pela, manda pela nas máquinas, quando chega perto do mês de São João, para vender, que esse arroz dele aqui é muito procurado, que ele não pega cheiro, que ele logo, quando ele corta, pouco tempo ele bate. Ah. Aí fica um arroz muito gostoso. Muito bem. Isso é uma maravilha, né? Aqui no município de Serra Talhada, Pernambuco, você mora nessa região, né? Depois daqueles coqueiros ali, minha casa, aquelas coqueiras ali é na terra minha. É, foi lá onde eu filmei um dia, não foi vocês trabalhando. Uma porteirinha aqui, depois do Barreirinho Velho, aí firmou a Delcio, que estava lá na terra ali, e filmou eu e o menino, que estava trabalhando mais eu. Nós estávamos até amassando uns garrotes na loja. Isso. Eu quero outro dia vir passar o dia mais tu, pode vir para nós olhar aí, roça? Pode, fica, não combina. Eu vivo mais sozinho, mas a gente combina para um dia que a mulher estiver por aí. Certo. Vai esquentar uma água para nós beber. Tá certo, meu amigo. Pois, ó, bom trabalho, o canal Mambueiro está aqui. Eu vim cantar uma cançãozinha com violão para vocês. Vocês trabalham ouvindo uma musiquinha, pode ser? É música sadia, é coisa do sertão. Se cruzar lá em Serra, mais ou menos eu sei quem é. É dos Cacimiro. É isso aí, vamos que vamos. Ô, Jailson Rodrigues. Opa! Rapaz, e a homenagem agora? Vamos cantar, né? Eu queria que você cantasse aquela que agradece a Deus pela o sol. O sol que é bonito, a lua que é linda, que é maravilhosa. É bonito. É. Verdade. Esse violão hoje vai encher de caroço de arroz, viu? Homenagem ao agricultor, à natureza, agradecendo a Deus Todo-Poderoso por as maravilhas da nossa terra, do nosso Brasil, do nosso mundo. Ó. Eu amo e admiro o sol, ouvir essa beleza sua. Eu amo e admiro o sol, ouvir essa beleza sua. Eu amo as estrelas no mar, eu amo a terra que produz. Alô, pessoal de Juazeiro do Norte, Ceará! Eu amo o vento que conduz, a força da natureza, esse mundo de Jesus. É a força da natureza, nesse mundo de Jesus. Se alguém fala mal, fala de Deus e Jesus. Me contento com a coisa de Deus, e agradeço por ser essa luz. Agradeço por tudo, meu Pai, te agradeço por tudo, Jesus. Te agradeço por tudo, meu Pai, te agradeço por tudo, meu Deus. Na beira do rio. Te agradeço por tudo, meu Pai. Te agradeço por tudo, Jesus. Quero aproveitar e mandar um alô aqui para meu amigo Senadias. Senadias, lá no litoral de São Paulo. São Vicente, né? Moro em São Vicente, litoral São Paulo. Alô, Senadia. Senadia, tá com a gente também aqui, deixando aquele joinha. Pessoal de Presidente Dutra Bahia também assistindo nós. Pessoal aí, escolhedor de plantador de pinha. E qualquer dia eu quero fazer uma colheita de pinha lá em Presidente Dutra Bahia. Meus amigos que já me visitaram, aquele abraço. Abraçando também meu amigo José Maria e Maria José Pinheiro e seu esposo, que estão sempre assistindo nós aqui, deixando aquele super like e também divulgando o canal Sertão Mambueiro. Eita, agora é três pedras, agora vai.
que coisa boa, que maravilha! A gente vê um dia tão bonito, o sol muito quente e o vento forte. E aqui está o cenário mais lindo do sertão. Aqui nós temos o xique-xique, nós temos a, como se diz, as coisas da Caatinga. Tem um pouquinho de tudo aqui. Olha aqui a lagoa. Uma lagoa muito boa. O arroz gosta muito de água. Aqui tá saindo a soca. Seu Onofre cortou o arroz. Ó, gente, e aqui ele tá saindo de novo, ó. Tá certo? Daqui alguns dias ele vai fazer outra colheita. Por quê? Porque tá molhado, tá embrejando aqui, ó. Ah, pois é. Quem nunca viu uma plantação de arroz, aqui está. O arroz tem que ter água para ele. Vai ser puxado. Aí ele vai tirar outro aí. Vai, ele aí bota outro aí, né? Dá uma troca de outro lado, né? Dá mesmo. Menino, pô. Agora o carrinho é que tá passando o ponto de lá, né? Tá, é. Passa a pessoa pra parte de lá. É, seu Onofre, o senhor está dando uma catadinha aí que é para não instruir, né, seu Onofre? Trabalhou quantos anos de montagem? Eu caminhei para 21. Dia todo dia para eu parar. Meu amigo, me fale uma coisa. É, a sua família, seus parentes mais antigos, eles plantavam arroz também? Não alcançou não. Você é o Damião? É Damião. Mas aí você casou com a filha do seu Onofre e aí agora... É, agora... Sempre vem ajudar aqui, né? Corta no arroz e agora... Mas você é dessa região aqui do Pajeú? Eu moro em Vazinha. Ah, Vazinha. Sou dali de... dos campos, Calumbi. Ah, nos campos de Calumbi. É. Alô, pessoal de Calumbi. O pessoal de Calumbi também assiste o canal Mamoê. Uhum. Pois é, meu irmão. É isso aí. E um bom trabalho, viu, meu irmão? E tudo de bom. Nós estamos por aqui. É isso aí. Vamos aí. Expedito. Opa. Expedito, seu Onofre não gosta de conversar muito não, né? Conversa é pouca dele, viu? É. Você nasceu e se criou trabalhando, mas seu Onofre na roça? Nasci e se criei trabalhando aqui, plantando arroz. Fala um pouco desse homem pra nós aqui, como era? Olha aqui, assim, a gente todo ano, assim, só não planta todo ano, por causa que assim, quando a gente tira bastante, a gente passa de um ano pro outro sem plantar. Mas aqui assim, sempre a gente planta, sempre. E assim, a coisa boa, eu mesmo, pra mim mesmo, não tem coisa melhor que isso não. Porque eu também sou da roça e gosto muito da roça. Tu tem quantos anos? Eu fiz 36. 36. Isso. É, quando você ficou adolescente, a trabalhada do seu Onofre era uma trabalhada pesada, você ia mais ele,
E é. Cedinho só voltava tarde? Como era? Conta sempre, pra mim. Aqui é assim, é sempre de 5 horas que a gente já tava de pé e aí ia pra roça, trabalhar o dia todo. E sempre essa. Mas e, ele era bravo, não? Assim, sempre... os meus irmãos falavam que ele era, mas assim, mais de segurada a. Mais ordem, mas assim, depois foi no meu tempo assim, é mais tranquilo. É, né? É. Tu é dos mais novos, né? Eu sou dos mais novos, aí é mais tranquilo. São quantos irmãos homens? Homens somos dois. É. E 8 mulheres. E 8 mulheres. É. Muito bem. É, quando eu vi ele a primeira vez, eu estava tirando em boa ali, mas Dona Santinha, ali na frente, numa casa. Eu assisti o vídeo. Viu, né? Aí eu vi aquele homem numa bicicleta com aquele bigodão, eu fiquei imaginando, meu Deus, será que esse homem é bravo? Será que esse homem me atendeu tão bem, rapaz? É gente boa demais. Gente boa, né? É. Aí eu decidi pra cá, eu fiquei amigo do seu Onofre, amigo, né? E quero ser amigo da família, estou muito feliz de estar aqui. A gente aqui agradece a visita de vocês aqui e seja sempre bem-vindo. E a hora que quiser aparecer, pode aparecer. Muito obrigado, Expedito. A gente agradece. Hoje a gente vai passar o dia com vocês aqui, mostrando esse andamento. E o Sertão Mamoeiro agradece, né? Porque nós estamos hoje, graças a Deus, meu irmão, com 590 mil inscritos. É, agora em junho nós estamos completando, com a graça de Deus, 9 anos de canal. E hoje... é um dia muito especial para todos nós. E bom trabalho, viu? Obrigado. Qualquer novidade você me chama aqui, que a gente está pronto para ver tudo, ensacando o arroz. Quer ver se o carro depois chegar para nós levar. Vai ser uma honra também estar interagindo. E eu daqui a pouco vou dar uma batida de arroz também. Vamos nós. É isso aí. Seu nome. E essa palha vai ficar guardadinha aí para precisão, né? É. Você... Seu Onofre, ano que vem, vai ter outra safra, se Deus quiser, o senhor vai plantar de novo. O senhor for vir para o ano e planta de novo. Ei! Plantar um arrozinho, mas acabei comendo. Como se chamava o pai do senhor, seu Onofre? Isaías. O senhor aprendeu a plantar arroz com ele, foi? Foi com os vizinhos que trabalhavam lá também. Tudo mais aí plantava também. Todo mundo antigamente quase plantava arroz. Só fazia a festa da fogueira. Uhum. Quer dizer que na fogueira desse ano vai ter arroz cozinhado com carne de galinha? Vai. E muito tiro de bacamarte? Eu não sei se eles, os outros vêm. O senhor vai dar uns tiros com o seu bacamarte? Dá. Na beira da fogueira? Dá. Todo mundo sempre acaba de dar uns tiros ao redor. Eita, meu irmão. Bom trabalho, viu? O Sertão Mamoeiro está por aqui, filmando tudo. Para nós é uma honra. Obrigado por aceitar nós, viu, senhor? Seu Onofre. Teve uma reportagem aí que eu chamei ele, foi de Enoque, não foi? Enoque. Acabei chamando agora de... É Onofre. Ô Geraldo, me fala sobre o Santo Onofre. Você já viu alguma história do pessoal mais antigo sobre o Onofre? Parece que o pessoal botava detrás de uma porta assim, não era? Mas, você não lembra, não? Eu vou lhe falar a verdade, eu não sou muito de santo, não, tá? Talvez o Onofre saiba mais dessa história. Eu nem sou católico, nem sou evangélico. Certo, certo. Quando pergunta a minha religião, eu digo, eu sou um homem temente a Deus. Mas eu acho que o nosso caso ele sabe dessa história de Santo Onofre. Ô, seu Onofre. Então, quando eu era menino, eu vi alguém comprar um quadrinho de Santo Onofre para botar assim na porta. Não sei se era da varanda. Era. O senhor sabe dizer essa parte? Ele tinha matado o pai, aí ganhou as cartinhas. Aí quando apareceu, acharam ele perdido as cartinhas, só vestido em cabelo. Porque a roupa acabou, ficou só com um bonó e eu acabava de tirar a roupa, ele bebeu nas cartinhas. Ele matou o próprio pai, Onofre? Ah. Ele matou o pai dele? Que foi. Conversa aqui que eu vi dizer quando eu era pequeno, aí ele ganhou as cartinhas para não ser pego. Aí quando acharam ele, foi
vestido no cabelo, que a roupa dele saiu o cabelo, né? Deixou o cabelo todo mundo. Só tava com dor lá e a cabaça tirar a corda. Uma cabaça. E a cabaça tirar a corda, daí a comida no roda. E o bornal aqui com a comida dele comigo, com as caixinhas escondidas. Ah, aí o pessoal fazia promessa para negócio de comida, né? Dizendo que se... É. Após o homem era perigoso. Se arrependeu? Se arrependeu, então não mostra uma perrengue pra ninguém. Ficou na caatinga. Foi. Passou fome, sede? Foi. Só que uma coisa que ele errou num borra e a cabacinha d'água. Aí quando ia achar ele, foi. Ele nem roupa nem não tinha mais. Assim, se acabar tudo, só tava ficando com o cabelo. E a roupa dele é cabelo. É cabelo. É. Entendi, tá certo. Eu nunca pesquisei, mas devido ao nome do senhor Onofre, eu vou dar uma pesquisada. Assim, respeitando crenças e religiões, mas a gente tem que contar as histórias, né? É. E aí seu pai resolveu botar o nome do senhor de Onofre. Foi. É, que família o senhor é? Minha família é da família, do puxão, e... Aí eu não quero esse nome meu, esse jeito, mas... Porque eu nasci no dia de... Mas se der pra botar meu nome, senhor. Mas não botar, botar o nome de novo. E botar o nome do seu senhor. Ah, tá certo. Meu nome é Antônio, né? Meu nome é Antônio por motivo do meu avô, que é Antônio. Era Antônio Domingo. Né? E diz que Santo Antônio é casamenteiro. Fiquei sabendo. Me contaram, né? Mas... É assim mesmo, e aí vai as tradições nordestinas do povo, né? Essa pessoal, no meu nome mesmo, só conheci três nessa região. O senhor só conheceu três Onofre? Eu também andei muito por esse sertão lá fora fazendo cadastro. Eu trabalhava como vendedor de plano de assistência funeral. Viajei todas as cidades do Pajeú, toda a região, mas eu acho que só encontrei dois Onofre ou três, eu encontrei muito. Trabalhei um bocado de tempo naquelas casas de Petrolândia. Na construção da nova Petrolândia? Trabalhei nas casas, para tirar o povo da barragem. Ah. Mas ele, a pessoa tão difícil que trabalhava, não tinha um para empalhar meu nome, para ele sozinho mesmo. Oxe, pelo menos é bom que ninguém se confunde, né? É. Só tinha um aqui na caixarinha e outro na Conceição ali de baixo. Pois é, rapaz. É isso aí. Né? É a vida, né, meu irmão? Você é um guerreiro. Parabéns, seu Onofre. O programa de hoje é especial para seu Onofre e toda a família. Batição de arroz de seu Onofre. E o canal Mamoeiro está aqui fazendo essa homenagem e sendo apoiado por os inscritos que estão assistindo. Porque estão compartilhando, estão deixando o joinha, estão deixando um comentário de apoio. A Ninha também vai deixar o joinha dela, né, Ninha? Quando estiver assistindo, vai deixar o joinha. Eita, o programa é hoje à noite na televisão. Que coisa boa, que maravilha, gente. O povo de São José do Belmonte também interagindo com a gente. O pessoal aí da Terra das Pedras do Reino Encantado. Continua. Continua esse momento tão especial aqui no sertão nordestino. Eu fiquei um pouco meditando aqui e escutando, né, o som dos pássaros, o pessoal trabalhando. Isso é muito bom, a gente está aqui. Aqui você viaja com a gente. Ó, gente, aqui temos a Mancambira. Alguns dizem mancambira de cachorro, né? É uma espécie, né, da caatinga. Ela tem espinho. E eles fazem uma espécie de uma cerca. Aqui é uma cerca dela.
Os animais não passam, ó. Eles plantam ela aqui, ó. E o que acontece é que é uma cerca muito boa. É bonito aqui o cenário. E aí estão conversando, estão batendo papo. Jurema. Vamos de novo para olhar o trabalho do pessoal. Quando só esquenta muito, eu venho aqui, às vezes, venho olhar como é que tá ficando a gravação, fica aqui, ó, debaixo aqui desse pé de emboceira. Meu amigo, faça um favor pra mim, fecha ali aquele cochete, viu? Tô quase mal ocupado aqui. Tá certo, né? É. Vai ser tudo natural aí durante 10 minutos ou 15. Ok, pessoal? Eu vou deixar tudo natural para vocês. Oi, Expedito. Alguma vez alguém aqui já levou alguma ferroada de escorpião no meio desse já? É, pai mesmo levou uma pra ligar você, de uma que tem vários tipos de escorpião. Aí eu acho que foi da preta, aí a preta agora tem um veneno meio perigoso. Passou muito tempo mesmo. Escorpião, é, tem umas abelhas também, eu já vi daí. É, a gente vê que fica armazenada essa palha junto a alguma coisa, né? É, às vezes fica assim, mas como assim a gente como demora pouco tempo, aí não anda muito coisa não. Junto mais comida preta, essas coisas. É. Mas a casa demora que é pouco. É, muito bem. Mas tem que atravessar, porque está ali, parei lá. Aí, mas... Não, não, não. O arroz da rua, ó. E a madeira deitando.
dentro, pô. Fica bem enrolado. Vamos de arroz. Estamos no lombo. Minha mãe lavava roupa batendo assim. Não tem muita água no galão pra minha mãe lavar roupa batendo assim. Foi. Era o primeiro rio que ia carregar água pra roupa e lavar roupa. Porque o cabelo não carregava assim, não. Dois sacos de roupa assim no pé do batedor. Dois sacos de roupa no pé do batedor. Mas carregando água no balde e minha mãe carrega lavando. Batendo no batedor desse aí. A madeira dele. Eita, tá agora. Pode dar uma agora. Tá chegando a minha hora. Tomara que os bichos fazendo, comendo feijão. Chega, Tonho. Vem chegando, Tonho, pro canal Mamoeiro. Foi parou, tá chegando. Vamos em arroz. Era o deixar comer em arroz. Surra nos três. É uma pisa morrinha. É mesmo, acaba aqui que é ódio. Começou a coisa de gomes, já na rua. Mas foi uma história que comeu na roça do vizinho, comiu fora de casa e levaram uma pisa. Como foi, Sandra? Qual a história? A história da pisa que o senhor levou e não dormiu com fome. Foi. A história que o senhor contou. Como foi, senhor Onofre, essa história? Porque nós quando éramos meninos, acabei com fome, aí ia fazer malinha na roça dos outros. Teve umas catapinhas aqui, e nós tínhamos plantado um milho desse riacho, aí tinha umas bonecas de milho, nós foi comer. Aí quando nós ficava dentro da gente, quebrando um para comer, aí meu padrinho vinha, aí deu fé. Aí eu fui na rua no braço das minhas. Aí eu falei, a ver, minha vergonha, que aí eu fui no braço do padrinho para pegar o braço. Aí nós. Aí nós foi e corremos. Aí passamos um dia, primeiro aqui também, catei essa malinha desse lado, estamos com festa, que estamos levando. Aí passamos um dia para o mundo, na casa do outro de nós. Aí quando foi de noite, né, nós íamos embora. Aí tem uns baixeiros de bananeiro que meu pai tinha botado no pé da cancela lá. Para nós bananeiros juntos, os baixeiros juntos. Aí das minhas irmãs foi e disse, vamos dormir aqui para esse baixeiro. Aí entrou dentro do bagaço, eu fiquei sozinho para me cobrir, aí eu não podia me cobrir, porque eu fiquei também esse tempo, me dando a chorar. Vai para as irmãs escutaram, mas não queria me ver para cá. Agora deixa eu estar assim para as mamães, deixa eu mais atrás da porta. Aí foi e vim para casa, aí nós íamos escutar. Aí fui me sentir logo perto de mãe, desconfiado de modo de levar a pisa. Aí quando o Brasil veio, cheio lá, né? Meu pai foi no Brasil. Aí quem foi que mandou vocês ir mexer na roçaleia e comer as bonecas do Mialei? Mas nós não vamos mais não, não vai mais mesmo não, se for, vai levar uma pisa agora. Aí, minha nossa, não vou dar não, porque eu faço dele pedir para não dar. Se você quiser quebrar o meio, ele é você. Você quebra no meio, ele é ter que comer também. Ele não sabia quebrar, era pequeno ainda. O papai pegou, ele deu uma pisa. Aí a janta que tinha para nós comer era uma banda de macambira dessa aí, ó. O quê? Macambira de cachorro? É, o canal da mulher, viu, pai? Antigamente eu comia. Não, e como é que fazia, para tirar a batata? Era, eu ficava tirando as cabeças e cozinhava. Aí quando ele cozinhava, aí tinha as capas e cortava com as costas e comia. Era bom? Nada, era capa, só foi. Era só para escapar? Só para escapar mesmo, não tinha outra coisa para comer. Quer dizer que a janta era macambira? Era o tipo ruim, só a porra. Nós comíamos macambira, comíamos xique-xique, assado. O quê? Xique-xique. Isso, né? Tudo bom. Não, que é o xique-xique? É, rapaz. Estava tirava o espinho. E fazia umas coisas de fogo e assava o pau dele com o miolo dentro. Aí quando ele descascava, descascava com o miolo. Quer dizer que a sua janta era a macambira nesse é, dia? É, a macambira desse tempo. Aí o senhor comeu? Eu comi ainda, assim mesmo, com medo de levar a pisa e aqui apanhar. Não comeu a pisa. Mas não tinha tempo para ficar para comer. Aqui, ó. Oh, a macambira que o pessoal come. Bota assim no claro, isso. E agora tira a cabeça, fica a cara, mas tem um abacaxi. É a outra parte de dentro, que é grandona. E daqui é o miolo dela de dentro.
Mas isso aqui é bem docinho, esse ela corria, é gostoso. E é. É bem docinho. Deixa eu experimentar um pedaço. Mas aqui, quem come isso aí na serra? Deixa eu ver. Com miúdo come. É bom. É bom, ela é bem docinha. Mas rapaz. E é bom com a água lavada em nós e água, mãe dizia. É, mas ela tem veneno não? Pode comer normal. Pode comer normal. Mas a moral da história, o senhor levou uma pizza nesse dia? Não, nesse dia não levei porque meu padrinho pediu para não bater nenhum. Ele disse que estava lá, mas era meu irmão quebrando meio e me dando para comer. O senhor se livrou? Me livrei da pizza. Eu era pequenininho, era maior que as meninas, coisa pouca nesse tempo. Deixa eu ver. Não, não tinha nem 8 anos. Aí era pequeno nesse tempo, meu irmão que era maior. Ei, agora. Esse menino ali, ó. O meu irmão tem aquele menino ali. Você nem o menino que está lá na lagoa. Era. Ô, seu Onofre, mas aqui para nós, os pais de família eram carrasco demais antigamente, não era? Era. Rapaz. Eu andei levando umas duas surras também de seu Rupino ainda, viu, do meu pai. Rapaz, o negócio é sério. Foi que uma menina do meu padrinho que me deu uns cadernos velhos, que elas terminaram a escola, aí me deram os cadernos que eu brincando. Quando eu cheguei em casa com os cadernos, meu pai perguntou onde eu tinha arrumado o esquecido. A menina do meu padrinho que me deu, foi, não acreditou, botou para ele levar de volta. Naquele tempo tinha ordem, não era? Tinha. Não, porque eu não podia fazer uma coisa que ele desse velho de não dá uma pisa no cabo, não. A minha história da colheita do arroz, Tonho perdeu. Foi a história do perna fina e a história de Antônio. Ô, gente. Passou no corpo do arroz. Se nós tem que contar hoje, que é para ficar no canal. Um povo mais antigo, como que era, que ensinava os animais a trabalhar. Como era? Não, porque tem... Sabe onde é que tá um porco? Porque o cara parece que é meio mentiroso. Que ele estava morando na Bahia, ele é bem caixarinha aí. Ele é severino, que ele chamava... Da perna fina, tem que contar bem. É de um severino com perna fina. Ô, Geraldo, você ajuda ele aqui, por favor? Aí ele foi que morava na Bahia, aí lá... Trabalhava para lá, ele tinha um romântico que era muito sábio de romântico. Ele coivarava. Sim. Ele coivarava os motos, de sábado estava falando uma coivada. A gente pegava o parque, botando as outras coivadas. Falando aí, ó, o jumento em coivarava e botava fogo nas coivadas? Era o que ele só botava fogo numa coivada, o resto que ele estava falando era o jumento. O jumento era quem coivava. Eu perguntava lá, se eu estivesse lá, eu tinha encarado a conversa dele. Como? Como é que você... Eu tinha dito aí lá assim, diga para ter um gado daqui, não pode eu sair pro moto com a força nas costas não, que a me acompanha logo. Para que eu vou fazer, mandei eu queimar o chiquinho para elas comer, eu vou cortando os matos e elas encoivaram, mandei queimar o chiquinho para elas comerem. E o irmão do senhor, que ainda é primo de Tiringa, como é a história do negócio do curso, que lá de vinha? Conta aí, Patoni. Vai sair no canal. Vai sair na televisão, pode contar. Não tem nada não. Basta dizer que é seu irmão, não precisa citar o nome não. Pode contar, pode contar. Não tem nada não, é bom. Tá bom, vai tudo pro ar. É mais a parte que não vou dizer não. Vai dizer não, né? Tá certo. Pode ele querer, ele pode ele ver e achar. É mesmo. Tá certo, tá certo. Não, ele achou ruim não, que a turma foi comentada na semana passada. Tinha esse mesmo cabrito que tinha um bode também. Que quando, isso aí, mais história. O filho dele morava em São Paulo, ia na Bahia, aí quando ligava pra eles, ele disse que o bode escutava. Aí também ele saía, estava achando que era de cerca, chegava lá, batia o caixão, estava no juízo, era Maria até o telefone. Estava ligando para eles. Eu ia arrumar uma racha desse bode. Exato. Vai passando uma vanzinha aqui, ó. Vestindo Caiçarinha da Penha. É isso aí. É isso aí, que coisa boa, as histórias do sertão a gente vê por aqui. Ô Ninha, chegou mais uma amiga, é sua irmã? É minha prima. Sua prima. É, neta do velho também. É, sendo neta de seu Onofre, também tá aqui. Como é o nome da jovem? Oi jovem, tudo bem? Como é teu nome? Tudo bem, é Gleice. Gleice, veio dar uma força aqui pro seu vô, né? Foi. Isso mesmo, quantos aninhos de idade? 23. Parabéns, jovem. É isso aí. Alô, pessoal das Alagoas, os pessoal aí também.
assistindo nós, a audiência topada em toda a região aí da Alagoas. Terra boa! Talhada, Pernambuco. É o sertão amoeiro. Programa completo no nosso canal do YouTube, Sertão Amoeiro. Como se fosse touro preso no morão. É a vida na roça, a vida do campo. O banho de açude era meio dia e outras aventuras que a gente fazia. Depois todos lá na casa de farinha. Não havia tristeza, somente alegria. Depois todos lá na casa de farinha. Não havia tristeza, somente alegria. Eu sei que fui. Aquele velho tempo já ficou pra trás. Eu sei que foi bom demais. Mas infelizmente aquele velho tempo já ficou pra trás. Eita, que maravilha! Essa canção é minha e de Jailson Rodrigues. É, meu filho, é nóis. E aí a gente passa ela de vez em quando aí no nosso canal Sertão Popular e Sertão Mamoeiro. É isso aí, meu irmão? É isso aí. E vamos fazer mais música, vamos aí compor mais música que fala sobre essa terra querida, que fala sobre o nosso povo, um povo guerreiro. Um povo que trabalha, um povo que acorda cedo. A filha menina só pra ver. É. É melhor que eu peguei dois moinhos aí já. É neta de Seu Anofre de Dona Liquinha. Eita, que maravilha. Dona Liquinha nesse momento cuidando no almoço
para os trabalhadores. Isso mesmo. Até o repórter vai almoçar hoje aqui, né, na casa de seu Onofre e dona Liquinha. É, né, Jairson? Que maravilha. Para nós é uma honra. Eu já estou pensando na hora do almoço, seu Onofre. Ô, seu Onofre, só vai almoçar hoje depois que terminar, é? Não depende. Se no jeito, já acaba como de terminar. Ah, que notícia boa, seu Onofre. É notícia boa, Expedito. Ô, Expedito, você tem um irmão lá em São Paulo? Sim, rapaz, vamos mandar um alô para ele? Manda um alô aí para Zé Hildo. Zé Hildo. É, Zé Hildo está assistindo nós em São Paulo. Tem mais parentes lá também, né? Zé Hildo, velho. Acertei do forró. Não pode saber não, que era irmão dele, não. Você conhece ele de onde? Vem lá, Zé Hildo. Não é não. É Zé Hildo, pô. Daqui de Caçarinha, da Penha. Mas tem certeza que é Zé Hildo? É, já. Faz muitos anos que ele foi daqui. Mas nós já fazemos muito junto. Bem, faz anos mesmo. Ela tá puxando mais um óleo. Eita, que maravilha. Da produção de arroz. Queremos abraçar todo o povo que produz o arroz, que produz o feijão, que produz o milho. Mas o filho não é ruim, não, deve ser dar trabalho. É verdade. O arroz está caro aqui na região, né? É, 30 quilos de arroz está em torno aí de 215 reais, 215 a 225. Então, vale a pena, né, plantar o arroz, colher o arroz, né, senhor? É. Ele agora está tendo valor, né? Houve essas enchentes lá pro lado do sul, né? E lá produz muito, né? No Rio Grande do Sul. Estou fazendo uma demonstração aqui. A gente está aqui acompanhando essa parte tão bonita, tão especial. Estou feliz por isso. Ó, o compositor batendo arroz, ó. Isso mesmo. E agradeço a todos que estão aí apoiando a gente. No decorrer desse programa, nós vamos estar aí acompanhando até a hora do carregamento, que vai ser lá para casa. E a gente, algumas imagens, a gente vai botar numa músicazinha no final aí para poder
ficar bacana. Tá certo? Continue apoiando o canal Sete Mamoeiro, continue viajando com a gente, porque vai ter muito programa bom para você assistir. Tá certo? Eu tenho conversado com alguns inscritos que quando consegue falar com a gente, fica emocionado e dizendo: Antônio, faça de conta que eu estou com você nas suas viagens. Porque a gente viaja junto e outros com saudade da terra, né? Com saudade do sertão. Tem pessoas que saíram daqui ainda na infância, na mocidade, para morar no Paraná, para morar em Mato Grosso, Goiás, São Paulo, Rio de Janeiro e toda essa região. E aí quando vê isso aqui, fica com saudade. Outros têm parente aqui na região de Serra Talhada, que é uma região muito boa, né? E Serra Talhada para mim é show. Eu trabalhei muito tempo em Serra Talhada, conheço muito bem Serra Talhada e amo de paixão. Então é por isso que eu faço muito trabalho nessa região e muita amizade boa por aqui. Ok? Então, graças a Deus que Antônio Rufino tem história para contar. São muitos anos de muita caminhada por aí afora. E graças a Deus, Deus tem nos abençoado, tem dado força e sabedoria para a gente enfrentar os obstáculos que acontecem no dia a dia. Vamos se aproximar mais um pouquinho aqui, por favor, para a gente. É nóis, meu filho. Estou fazendo arroz aqui, ó. Olha ele aqui, ó, o compositor mais apaixonado do Brasil, batendo a rua. Aqui na terreira de Senó. É isso? Senó. Com certeza. É bom, hein? A mãe dele tinha entrado em primeiro lugar. Tem um cara que filha bateu. Porque as mães solteiras chegavam lá, se elas queriam, ela adotava. E aí, a gente vai contando a história. Eles vão conversando, vão batendo papo e a gente vai interagindo dessa forma. Gostaria que também você deixasse um comentário a respeito da roça, se você teve uma infância na roça, qual é a recordação que você teve, né? Isso influi muito aqui nos comentários. Ah, a questão de alô, a gente vai mandar alguns alôs aí em outros programas que a gente estiver fazendo, que a gente vai notar. Eu vou notar por onde? Vou notar pelos comentários. Você deixa um comentário aqui dizendo, mande um alô para mim, meu nome é José, eu moro em São Paulo. Então, que aí a gente vai em outros programas que a gente vai fazer diretamente lá do Mamoeiro, aí a gente vai mandar o alô, ok? Trabalhe bem, senão não vai ser que fácil. É verdade. Alguém que quiser ajudar o canal também financeiramente, nós temos aí o Pix do canal 87999411777. Beleza? Se quiser ajudar nas viagens aí, combustível, tal, tá aí esse Pix do canal. Meu nome é Antônio Rufino dos Santos. Beleza? Então é isso aí. Deixa o seu comentário aí que a gente vai mandar alô em outras programações, tá bom? A gente vai ter uns programas especiais. Então, Jailson Rodrigues até vai vir aqui para nós conversar um pouquinho. Jailson, eu estou pensando em fazer uma bancadazinha de madeira lá naquele centro que você vai ter ficado, para você ir fazer umas lives, mas eu lá tocar, cantar e nós mandar alô para o povo. Lá na live nós vamos botar a cola para você e outras pessoas convidadas, tá certo? Nós também, beleza? Então, nós vamos mandar muito alô. A gente vai notando nos comentários, no caderno e depois a gente vai. Porque aqui, ó, eu tenho alguns notados aqui, mas não só o que dizer, porque eu não consigo ler. Tá certo? Então, a gente agradece pela audiência, né? O programa de hoje é especial, é muito bom. Opa, consegui ver aqui. Deixa eu ver aqui. Tânia Rodrigues, né? Disse Deus abençoe Sertão Mamoeiro. Nilson Rodrigues também, né? Sempre conversando. Márcia Carvalho. Deixa eu ver quem mais, vamos lá. Vamos mostrando aqui o andamento, vamos pra cá. Deixa eu ver aqui. Ali o Guimarães Vasconcelos disse, povo abençoado, Sertão Mamoeiro. A gente vai seguindo pelos comentários. Deixa eu ver esse último aqui. Lino Nascimento também, sempre. Dizendo que não perde nenhum dos vídeos. É Dilson também assistindo mais lá no Rio Grande do Norte, né? Tem o nome da bodega Esquina do Feijão. O programa passando na televisão toda hora lá. Aí os clientes chegam e a televisão ligada, no programa Mamoeiro, que coisa boa, né? Isso é uma maravilha.
é lá no Rio Grande do Norte. Aqui um pedido de alô aqui. Manda um alô pra mim, em Feira de Santana, Bahia. Deixa eu ver como é o nome da pessoa. Maria. Maria. É tio Joilson, Feira de Santana, ele ama. Assiste o programa direto. Tio Joilton, é Joilton, de Feira de Santana, Bahia. Obrigado. Denilson Oliveira também com a gente aí. E todos que nos assistem, muito obrigado. Então, agora vamos para a segunda parte e nós voltamos já já. É fácil, a gente vai tomar uma água e volta já já. Mas antes de parar aqui, eu quero mostrar aqui, ó. Aqui já tem alguns sacos do arroz, ó. Olha lá. Ó. Cadê? Não, já encheu o saco. Que coisa boa. Lembramos que aqui, gente, é o arroz vermelho, viu? Alô, Tabira! Alô, afogado da Engraveira! Então, que Tabira gosta de arroz vermelho! É isso aí, um abraço a todos! É isso aí, pessoal, e o programa continua. Enquanto isso, o pessoal estão lá batendo o arroz, ainda vai ser mais umas 3 horas de trabalho. E agora nós vamos ver, né? Dona Liquinha está cuidando no almoço para os trabalhadores e nós vamos se aproximar porque nós já temos autorização para ir até a cozinha, ok? Então, gente, vamos mostrar só um trechinho aqui do cenário, como é bonito, como é gostoso estar nesse lugar. Hoje o céu está muito lindo, nuvens no céu, cenário daquela serra bonita com lajeiros. E aqui você escuta o barulho do milho, o vento soprando o milho. Agradecemos a Deus por estar aqui nesse lugar. Sítio Cacimba de Cima, Serra Talhada, Pernambuco. Ó, bem ali a Serra Grande, ó. Aquela serra é muito famosa. É a serra em que presenciou, foi palco de uma grande brigada, né, na época do cangaço. Aí é outro assunto para outra hora. Temos milho verde na roça, milho para fazer cuscuz, pamonha, angu. Tem milho de toda a vicidade aqui na roça do seu Onofre. E aí? Hoje vai ser muita gente para almoçar. Eu saí de fininho, deixei o povo trabalhando lá e corri para cá. Sejam bem-vindos à simplicidade. Um povo que trabalha, um povo que produz, um povo que vive aqui no sertão do Pajeú. Nós estamos aproximadamente aí a uns 30 quilômetros da cidade de Serra Talhada. Quem sabe 6 ou 8 quilômetros da BR-232, vazinha. E agora vamos falar com Dona Maria, popularmente Dona Liquinha, a esposa do seu Onofre. Hoje ela está com as filhas aqui, tem nora, tem netos, tem bisneto. Hoje a casa está cheia. Dona Liquinha, é um prazer imenso estar mais vocês nesse dia tão especial. Bom dia, pessoal. Bom dia. Eita, família reunida, né? É, graças a Deus. Eu estava perguntando para o seu Onofre. O seu Onofre, que hora é o almoço? Ele disse daqui a pouco. Ele disse, se for só quando acabar o arroz, vai ser tarde. Não, é não. É daqui a pouco. Eita, que maravilha. Daqui a pouco, se Deus quiser, tá ajeitando. A panela está no fogo. Está no fogo. Quer olhar? Quero olhar. Pode vir dar uma olhada nas panelas aqui. Eita, tá. Que maravilha. Já está mais perto. Né? Muito obrigado. Já está mais perto de nós almoçar. Pois é. Então, gente, é uma casa farta, ó, feijão por todo canto, ó, tem aqui, ó, paió de feijão, feijão no saco, outro paió de feijão. Aqui, e tem feijão, graças a Deus, feijão tem muito. E arroz também, né, Dona Liquinha? Arroz, graças a Deus, é muita coisa, graças a Deus, esse ano foi bom, de fartura pra nós. Aí as mulheres mexendo. Bom dia, pessoal. Bom dia. Tudo bem? Tudo ótimo. É uma honra estar aqui nesse dia tão bonito e tão especial, conhecendo mais pessoas da família do seu Onofre, né? Graças a Deus. Seja bem-vindo.
Obrigado. Daqui é filha, que dali é neta. É, você, como é seu nome? Luzanira. Luzanira. Eita, hoje também veio aqui ajudar a sua mãe, né? É, tudinho. Quando tem uma coisinha assim, aí tudinho vem. Graças a Deus. É muita gente. Isso é uma maravilha. É. Luzanira, prazer imenso te conhecer. Tá. Sou repórter matuto. Acho que você já assistiu algum vídeo com a gente, já, né? De vez em quando. Ei. Vocês que faz pela aí. O daqui. Hilda, nós já estamos de você. Pois é, eu queria ver a panela aqui, ó. Que legal. Vamos falar com a jovem. Oi, jovem. Oi. Tudo bem? Como é teu nome? Carla. Oi, Carla. Eu sou responsável mexer aqui a panela enquanto ela foi ali. A gente tá fazendo aqui o angu, já tá começando aqui, ó. Milho, xerém, já tá aqui dentro da água. Vem aqui aí, Hilda, tomar de conta. Vai. Sua abóbora que você trouxe já tá aqui também, ó. Quer mostrar a abóbora lá no fogo? Tá. Eita, ali. Que maravilha. Essa é lá das terras do mamoeiro. Essa tem cara que tá boa. Aqui é galinha de capoeira. Eita, aqui Hilda foi. Chegou. Obrigado, aí. Carla, pela não atenção. Nada. Eita, que delícia. Bem temperada. Eita, cheiro bom. Sim. Galinha de capoeira. Hilda, eu quero te falar uma coisa. É um prazer imenso a gente estar aqui mais uma vez. Obrigada. E prazer, estou feliz. Para mim, está sendo um dia muito especial. Obrigada. Para nós também. Hilda, você é a mãe da Aninha, né? Sim. A Aninha tá lá, ó, pá, pá, tá mesmo, como se tá, tá desboiando, tá batendo o arroz. Aqui é leite. O leite, um leitinho com a broma, hein? É. Bom demais, hein? Ó, tá, vamos dar o início. A outra panela que tá no, na outra casa ali vai fazer o arroz vermelho ainda também. Ela vai fazer arroz vermelho também. Que maravilha. E aqui é o fogão de lenha, gente, olha. Que coisa boa. Eu vou até botar algumas imagens que, quando eu cheguei de manhãzinha, expedito, estava cortando lenha. Ah, vou botar algumas imagens também aí no canal, na música, no finalzinho. É, vai ter muita música hoje, porque a gente já, o rapaz já tocou lá. Uhum. Eu ainda vou botar mais umas musicazinhas no final do programa para o pessoal assistir. Tá certo. Então, e como é que você está se sentindo hoje? Bem, graças a Deus. Maravilhoso. Graças a Deus. Desculpa. Chega, Luzanira, pra cá. Vou tirar uma foto aqui da. A gente fica mais nós aqui. Então, eu tava. São, no caso, 8 filhos e mulher, dona Liquinha? 8 filhos e mulher, graças a Deus. É. São tudo unidos desse jeito com a gente aqui, graças a Deus. E 2 filhos homens? 2 filhos homens. É, eu conheci o Expedito, conversei muito com ele hoje, uma simpatia de pessoa, né? É caladão, mas. Esse Onof também é calado, é, não. É, tá. Aí tem que ser também. Só eu mesmo para puxar a conversa com o seu Onof, viu? Eu consegui, viu? É. Então hoje é um dia muito especial para esta família. Eu estou feliz de estar aqui. É um documentário. Né? Para nós é uma honra. Muito obrigado por tudo. E a gente, eu vou voltar agora lá para a roça. Né? Vou dar uma carga no aparelho que já está descarregando. Esse programa vai ser 1h30. Não sei se vocês vão ter tempo de assistir. Vai ser longo. Nós assistimos. Se for entrar o dia todo, nós assistimos. Eita, que coisa boa. Então, eu quero que Hilda, a Carla ficou olhando a panela, mas Hilda que vai tomar de conta agora. É, vai tomar de conta agora. Aí tem outras panelas ali. Tem outras panelas na outra casa ali também. Aí a gente. Já vai mexer o angu já? Sim. Você vai gravar mais, né? Eu queria ver. Eita. Vou pegar a massa aqui. Certo. Ô, dona Liquinha, aí a senhora guardou, tirou a cimento da broma. Já tirei, já botei pra secar ali, já pra guardar a passadinha. Se Deus quiser, para o ano nós plantar. Pra nós comer. Que coisa boa, bem, né? Deus, é. Se Deus quiser. A vida na roça é muito aqui, bom, né? É bom demais. A vida na roça, ela mora na rua, mas todo final de semana ela tá. Tá por aqui, né, Luzanira? Eu imagino a alegria de chegar aqui e encontrar o papai e a mamãe todos nessa luta e aquela palestra boa, né? Fiquei sabendo que na noite de São João vai ser uma festa aqui, né? Deus quiser. É, Deus quiser, com fé em Deus. Todo mundo com paz e saúde, se Deus quiser, vai dar tudo certo. É, que é para estar aqui mais nós, se Deus quiser. Se tiver um tempo, né? Que às vezes pode ser que não tenha, mas se tiver. O menos dá ao menos uma passadinha por aqui. Olha, eu tô achando que eu vou vir, porque meu trabalho é esse mesmo. Pois é. E eu acho que eu vou vir. Ah, pois. Não perda, viu? Não perda. Ah, pois. Não perda, você é a família mesmo. É. Mas. Só é a família mesmo, mas é bom demais. É. Pronto. Ah, pois, se tudo der certo e Deus preparar, eu venho. É.
Esse... Ô, Lucas, vem. Você moeu no moinho? Sim. Hoje você trabalha muito, hein? É, é uma luta. Aí você vai colocar do jeito que tá, com água e tudo dentro da panela? É, que aqui é a massa, que tá dentro dessa outra que a gente já coou, né, pra tirar a palha. Aqui ficou só a goma dele, aí bota a massa, aí mexe, aí quando desmanchar todinha, aí despejar na panela e vai mexendo. Era, de primeira era sofrido o pessoal de primeira, né? Era que o Roger ia sair. E de primeiro era duas vezes, bem cedo. E eu perdi a hora de moer o milho, né? Vocês moeram no moinho. Foi. Aí, tem aí... ali na outra casa. É, aí a gente... A gente de primeiro, o serviço era esse, bem cedo e à noite. Pá. E a meio-dia era um feijão que jantava, né? Primeiro o povo usava comer três vezes no dia. 8 horas para novo o angu, meio-dia o feijão, à noite outro anguzinho para dormir. Pessoal... A mulher sofria. Por isso que a mulher de primeira era tudo sadia, porque tinha movimento, né? E hoje em dia, as mulheres de hoje em dia não, nem tem saúde e nem tem mais coragem de fazer mais isso aí. No tempo que a senhora tinha crianças pequenas e tudo, e seu novo trabalho na roça, a senhora fazia tudo isso? Fazia tudo. Moía milho. Moía milho, fazia de comer, ia levar almoço nas roças em cima da serra. E enquanto as filhas eram pequenas, quando pegaram a crescer, aí pegaram a me ajudar. Trabalhar junto. Carregava lata d'água na cabeça? Oh, era na cabeça. E as águas de cabeça era perto, não? Era longe. Nós carregava daqui lá para a Serra Grande. Lata d'água na cabeça. Era. Era longe. As águas eram difíceis. E o daí a primeira? Filha? Eita, tu participou muito também, né? Para fazer uma macunzá, a gente pelava no pilão. Para fazer uma macunzá também, a gente pisava no pilão milho. Já tava que a gente compra fácil. Aquela essa daqui era a dona da casa, para ficar com o almoço, para as ondas da roça. Almoço, levar para a roça, cuidar dos irmãos, carregar água, carregar lenha. Era tudo. Uma mocidade assim, totalmente diferente dos dias de hoje, né? Hoje ninguém quer fazer mais nada na vida. Nem uma colher quer lavar, quer achar pronto. É verdade. Quer achar pronto. Mas de primeira era sofrido. Graças a Deus. Hoje... Criei meus filhos, tudo trabalhando desse jeito, e não me arrependi, não. E nem também elas se arrepender, né? Por causa de a gente ter botado elas para trabalhar junto com a gente. É muito prazer de minhas filhas hoje estar tudo trabalhando, tudo do jeito que estão, que foi junto com nós, graças a Deus. E aí a gente tem muito prazer dos filhos da gente, ensinando os netos, as mães ensinando os filhos ali, e tudo em trabalho, graças a Deus. Muito e é esse aí o nosso ritmo, graças a Deus. Graças a Deus, parabéns. Família tradicional aqui do sertão. Aí agora aí curtindo, mexendo o angu, a panelona. Panelona de angu. Angu com carne de galinha. Carne de galinha. Graças a Deus. Você botou algum tempero aí dentro? Só o sal. Só o sal. É. Esse... tempero vai na carne e o leite, quem quiser leite. E uma abobrinha em cima é a primeira. Mas assim, é só o sal, coloca só o sal. Você acredita que eu ainda não tinha visto, não, esse modelo de angu? Porque lá a gente coloca a massa dentro da água e pronto. Uhum. Peneira numa peneira. Aqui você não peneirou, você mexeu tudo junto. Não, eu peneirei, tirei o xerém. Aí do xerém eu tirei a palha, botei o xerém para cozinhar. Aí depois que já estava cozinhado, agora eu botei a massa para poder mexer. Ah. Mas aqui tem o xerém, que primeiro eu botei o xerém. Ah, eu peneirei a massa. Esse vai ser o mais delicioso. Eu peneirei a massa, só que o xerém, como é bem fininha, a peneirinha fininha, aí o xerém ficou pouquinho.
Mas eu peneirei, tirei a massa todinha, ficou só o xerém. Aí o xerém, eu tirei a palha dele, pra botar o xerém pra cozinhar e depois colocar a massa. Naquela água que eu tirei a palha. Muito bem. Eu acredito que dentro de uns 20 minutos tá bom, né? Demora muito ainda? Não, acho que demora muito a engrossar, não. É porque não quer quando ela é grande demais, aí o fogo é meio pequeno. Aí também não pode botar muito fogo para não queimar, né? Tem que ser um fogo brando. É, tem que ser um fogo brando. Tem que se botar Então, e aqui você chama de angu mesmo? Sim. Gente, é uma delícia do milho, viu? Muito bom. E a gente vai estar mostrando daqui a pouco. Daqui a pouco é a hora do almoço. A gente vai ver se a gente mostra aqui tudo com muitos detalhes. Eita, Hilda. Agora tá ficando ponto, né? É. Agora é só deixar ele cozinhar. Ainda demora um pouco aí pra cozinhar, porque... chega agora. Nesse momento, o angu para o almoço está quase pronto. A nossa amiga Hilda está já finalizando aqui. O delicioso angu de milho aqui da roça. Aqui na roça do seu Onofre, Dona Liquinha, em Serra Talhada. O programa é especial, é mostrando as tradições nordestinas, mostrando o nosso povo, a nossa gente. Porque os trabalhadores estão lá na roça batendo o arroz e daqui a pouquinho todo mundo vai almoçar. Vai ser uma maravilha. Continue ligadinho aqui na nossa audiência, porque as coisas do Nordeste nós mostra aqui no canal Sertão Mangueira. Já está fervendo, né? Já sim. Olha que coisa boa. Aqui vai acabar de cozinhar agora. É isso aí, Hilda. A gente agora vamos lá novamente voltar pro roçado para estar acompanhando todo o andamento. Mais tarde nós chegamos para almoçar. Tá certo. Oi, Hilda, e aqui? Aí era a abóbora que eu botei para ir para acabar de cozinhar, velho. Porque ela tava aqui, o fogo tava muito pouquinho atrás. Que coisa boa, chega, cheira. É, eu botei para terminar de cozinhar. Aqui agora eu vou cobrir a panela. Muito bem. A nossa amiga Hilda, ela entende mesmo. É isso aí. E os amigos estão aqui trabalhando. E tem uma coisa, pessoal, a novidade é que o almoço já tá pronto, viu? O angu tá pronto, carne de galinha. Tô vindo de lá, viu? Eu já tô indo pra lá. Eita. E já estão mais perto de terminar essa parte aqui, né? Já estão na segunda ruma. Ali. É, né? Chegou outro cantor ali pra cantar na rede, né? Como
Como é o nome do cantor lá? É Nanô. Nanô. É. Vou dar uma olhada lá. Essa família tá bonitinha ainda. Ah, é? Fiquei sabendo que vai chegar um carro de boi aí pra carregar, pra levar o arroz? É, vai pegar. Foi pegar? Eita, que coisa boa. Abraçando todos que nos assistem em todo o Brasil e uma boa parte do mundo. O programa tá no ar. A gente não para. A gente não para por aqui. Tudo bom, meu amigo? Tá aí, ó, sentado, olhando aí o movimento. Gente, isso é uma maravilha. É, o Jailson está cantando ali. Ele chegou um cantor aí, tá mais ele aí. Que pena aqui. Ela me deixa doidinho, tô ficando doidinho. Quando eu vejo a mulher dessa, aí eu fico doidinho. Ela me deixa doidinho. Jailson Rodrigues! Opa, meu filho! Jailson, chegou um artista aí pra cantar mais chegou você? Chegou um cantor aqui, rapaz, que esse aqui é top de linha, viu? É o Nanô. É Nanô, né? Madeira da Indústria. Madeira da Indústria. Mas... um potoque, né, José do Brejo? É, do José do Brejo. Ah, demais, meu amigão. Né? Seu Nofo, vamos cantar umas modas boas aí, foi? Estamos cantando aqui. Ele tá gravando. Senhor, o senhor estava só escutando. Estou só escutando. Eu não aguentei morrer já. Eu queria bater pela do valor aqui em canto e tal. Yeah. É. Não sei de nada não, mas do valor aqui. Escuta. Hoje é isso. Dança preto e branco. Quero ver todo mundo caçadinha de tamanco. A noite inteira quero ver o barulhão. A menininha arrastando o tamanco no chão. É estamanco, mulher. É estamanco, mulher. No meu forró, dança preto e branco. Quero ver todo mundo caçadinho de tamanco. A noite inteira quero ver o barulhão. A menininha arrastando o tamanco no chão. É estamanco, mulher. É estamanco, mulher. No tempo de criança eu era menino santo. Acho muito bonitinho arrastar o tamanco no chão. É estamanco, mulher. É estamanco, mulher. É estamanco, mulher. É estamanco, mulher. Daí eu fiz tudo pra você gostar de mim. Ai, ninguém não passa assim comigo, não. É, ventei de magoar meu coração. Na minha história de gostar de alguém, adversário. Desci balão a noite inteira, de balão a noite inteira no meu coração. Luiz, o senhor sabe cantar uma de Assisão aí? Bem, onde é Assisão? Seu conterrâneo daqui de Serra Talhada? É, eu não sei não, você já vi que passava. Até o teu peixe fiava, eu não sei se você sabe mais não, né? O peixe fiava, eu tenho que saber o peixe fiava. Vem espiada na garatua. Está na hora de mudar, senhora. Ai, ai, ai. Uma notinha pra você. Esqueci da música. Ai, filho. Não sei não. Alô, uma diabetes interessante. Eu tô puxando a diabetes. Pô, mas na morradeira. É isso aí, pessoal. A Hilda também chegou aqui agora. Vem chamar pra almoçar. Eita, notícia boa, né, Hilda? Vem chamar pra almoçar.
Olha, e o carro de boi já vem chegando, hein, pra levar o arroz. Eita, que maravilha. Aqui é tradicional, gente, o uso do carro de boi. Eles estão cantando aí, né? O Jailson Rodrigues e o Nanô. O Nanô gosta de cantar. É, na região de Carnaíba, Afogado da Ingazeira, na região de Serra Talhada, os agricultores ainda usam o carro de boi para fazer o transporte da roça. Na região onde eu moro, é muito raro você ver o carro de boi. Mas Serra Talhada usa ainda... A região ali de Santa Cruz da Baixa Verde, Princesa Isabel também, Flores, Pernambuco. Isso aí é tradicional, é com roda de madeira coberta com ferro. Agora vai ensacar o arroz para colocar nos carros de boi para levar. É isso aí, gente. Momentos especiais, momento de colheita no sertão pernambucano. Isso é uma maravilha. Seu Nofe, já está enfadado do trabalho? Está cansado? Eita, quantos anos mesmo? 74. 74, é isso mesmo. A Hilda está aqui. Ô Hilda, então você também moeu o milho para fazer o angu? Eita, mulher guerreira. O angu tá pronto, a galinha tá pronta. Daqui o a pouco. Vermelho. Eita, que tá coisa boa. Pronto. Só esperando comer. Muito bem. E agora estão varrendo, estão limpando aqui, gente, que a gente agora vai ensacar o arroz para levar para casa de carro de boi. Família toda reunida. Tem algumas pessoas aqui que eu não conheço. Deixa eu ver aqui. Esse rapaz de camisa vermelha que tem aí a camisa. É, que é o primo do mãe, ele é primo da minha mãe. Certo. Ali Geraldo, né, que tá pegando no coisa dos bois. É o teu irmão Expedito. E esse aqui é o... Damião. Damião. É meu cunhado. E esse que tá com a... Esse também é meu cunhado, é Tony. Tony, né? É. Tony. E esse aqui é o Gleicival, que é meu sobrinho. Ah, Gleicival. Tudo bom, Gleicival? É meu sobrinho. Isso mesmo. É, gente, esse é o trabalho no arroz. Vocês que estão aí na capital comendo arroz. Então, o arroz é trabalhoso, gente, é muito trabalhoso. Até ele para a despalpadeira.
É muito trabalho. É tirar a canga do boi, eu acho que é porque... Tiraram o carro do boi, senhor Novo? Por quê? Por que tiraram? A gente não vai levar agora? Porque vamos almoçar primeiro. Almoçar primeiro? É, e sacar isso aqui. Aí saca isso daqui para poder... Sacar o outro que tá na panela primeiro e fazer a carriança. Ah, vai ensacar. Como é, meu amigo? Vai me sacar o outro que tá na panela lá, que não aguenta sacar isso aqui, né? Ah! Que notícia boa, né, senhor Novo? É. A notícia é boa. Tudo tá bom. Pega, Má. Quando eu peguei ele, ele estava com tudo feito. Até ali, né? Olha esse machucado para retomar. Pega aí, você viu que é um barrão. Lá no meio, redonda. É isso aí, pessoal. Os trabalhadores já chegaram. A gente já está por aqui. Vamos entrar. Vamos conversar com o pessoal. Oi, gente. Tudo bem com vocês? Que eu não vi hoje ainda. Tudo bem, dona Geralda? Creuza. Creuza? É. Ô, Creuza, é um prazer imenso falar com a senhora. Meu nome é Antônio Rufino. O repórter Matuto aqui do sertão. Hoje a gente veio passar o dia aqui, mas seu Onofre e dona Liquinha. E a gente veio... Estamos vindo da roça. Graças a Deus. O que a senhora acha desse trabalho desse pessoal aqui? Muito bonito. É? Bonito. Amei. Quando eu cheguei ali, que estava a turma toda batendo a roça, eu digo, que coisa linda. Que união. Eu sou irmã de Liquinha. Ah, irmã de Liquinha. Irmã da dona da casa. Ah, pois vamos entrar para lá para ver como é que está a cozinha. Vamos. A senhora, dona Creuza. Sim, eu venho de São Paulo. E foi? Foi, já vim para a Bahia lá. Da Bahia, estava assistindo o casamento de uma neta minha. Depois vim para Arco Verde, para outro irmão que tinha lá em Arco Verde. De Arco Verde vim para Santa aqui. Ah, que prazer imenso. A senhora é irmã de Dona Liquinha. Ah, que maravilha, né? Graças a Deus. Pois é, Geraldo. É um prazer nós estar aqui, né? Saudação. Vamos dar uma olhada lá, como é que estão as coisas? Esse programa, ó, passa isso. Na TV, passa no smartphone, no celular. Muito bom. Eu sou o repórter Matuto, lá do Mamoeiro. Glória a Deus, é muito bonito. Eu vi o seu trabalho muito... Ah, a senhora já viu. Por Deus. Eu vi, eu assisti e nós e você, todo mundo pisando no pilão, o arroz. Ah, que coisa boa. Que coisa linda, graças a Deus. É verdade. É. Vamos ver o movimento aqui, né? Vamos. Eita, as mulheres estão trabalhando lá na cozinha. É. Trabalhando. Galinho já tá passando bem aqui, ó. Já tá passando bem. E aí, tudo bom? Aí sim. Nessa hora aqui, agora eu trabalho. Hora abençoada, graças a Deus. Graças a Deus. Aí sim. Ah, mulher tomar a luta aqui. Eita, dona Liquinha, eu acabei de conhecer a irmã da senhora aqui, a Creuza. A Creuza, né? É. Graças a Deus. Família reunida. É. Graças a Deus. Família reunida, que maravilha. Agora, gente, luta com uma coisa, luta com outra e vai. E assim, e a panelona de água aí, ó. Eita, nós. E aí? Estamos vivos, né, Deus é bom. Graças a Deus. Está na luta aí, né? O angu tá quentinho da hora. Tem opção de leite também, se quiser com leite. Quem quiser o angu com leite, com leite. Tem com leite também. Muito bem. Seu Onofre.
Que festa maravilhosa, que festa boa, né, seu Onofre? Graças a Deus. Obrigado. Amém. Vamos registrar aqui o momento das duas irmãs. Eita! Deixa eu tirar. Graças a Deus. Vou tirar até um retrato das duas irmãs aqui. Eita! Então, a Kelsa passou alguns tempos distante daqui, na capital OSP? É. Eita! Lá em Santos, São Paulo? É. Eita, e quando chega aqui, como é o sentimento de chegar aqui e ver o povo, rever os amigos, a família? Vem, dona Cris. É só felicidade, só amor, carinho, bem tratada, bem recebida. Louvado seja Deus. Só alegria, só bênção. São quantos irmãos vocês? Rapaz, tem que contar de dedo, né? Primeiro que tinha na isso é eu. Era 11 também. Era 11 tudo. Apareceu quanto? Foi 3. A senhora foi nascida e criada nessas terras bonitas de Serra Talhada. Foi. Graças a Deus. Que coisa boa, pois. É uma honra, viu? Se tiver alguma história para contar, nós estamos aqui prontos para ouvir. Prazer. Se quiser mandar algum alô para seus filhos lá em São Paulo, eles vão ver você lá. Pode mandar. O pessoal lá em Santos, seus filhos estão assistindo, né? Que coisa boa. Tá com saudade de Santos? Mais ou menos. Tô com saudade, né? Porque os filhos estão todos lá, mas eu gosto mesmo daqui. Mas os filhos gostam de lá e a gente vai ter que... Fica um pouco dividida. Pois é. E aí, nego, eu tenho um filho que me chama Iraildo, meu apelido de nego. Nego, e que é o mais velho, né? Da família. E os outros filhos, Ivaldo, meu irmão, Diadema, São Paulo. Alô, aqui, pessoal de Diadema, aquele abraço! Estou aqui na Carliquinha, olha, é só bênção, viu? É só alegria. Cheguei mesmo na hora do almoço, aí tá aí o banquete. Arroz vermelho, angu, eita, é só bênção. Galinha, abóbora vermelha, olha, só benção. Graças a Deus. Só faltou vocês aqui. Eita, mas na hora certa, sei que Deus vai preparar. Vai, se Deus quiser. Muito bem. Graças a Deus. Muito obrigado. E agora vamos ver aqui o pessoal. Olha aí, esse é o arroz vermelho com o qual nós estávamos lá trabalhando com ele, né, jovem? Carne de galinha. Galinha? Aqui? Capoeira. Galinha daqui mesmo. Não é galeto, não. É galinha mesmo. Abóbora. Angu. Gente, chegou a hora do almoço. Agora, ó, eu vou comer o arroz vermelho aqui com carne de galinha. Eles chamam o arroz da terra. Olha. Que maravilha. Aqui é da roça do seu Onofre. Agora eu vou fazer o seguinte, eu vou comer o arroz e depois eu vou comer um pouquinho do angu também. Então eu quero também dizer que a gente está comendo, acho que é um pouco de azão. E a gente está Olha, gente, olha a delícia. Calvinho. Eu vou pegar uma colher. Ó. Isso mesmo. Aqui acertando até uma vez. Agora tá montado aí. Deus, fala alguma coisa aí, Jair. Não ocupado. O amigo, o Xerife. Xerife, que coisa boa, meu irmão. Que maravilha, né? Boa. O Xerife vai no angu, né? Vou. Gente, lá bateu na minha angu. Dá uma cabeça aí na angu. Vou experimentar também do angu, viu? Vocês estão convidados a conhecer as tradições nordestinas aqui no município de Serra Talhada, Pernambuco. Tem uma cidade aqui bem próxima
chama-se Tabira, perto de Afogados da Engazeira. Você chegando lá, você vai encontrar muito esse arroz aqui, ó. Na toda casa o pessoal come. Solidão, Tabira, no caso Afogados, Iguaraci. Nas feiras, nos restaurantes. Você encontra em Serra Talhada também, né? E tem fava também, a fava é muito bom. Tem um adulto, quem já comeu um adulto aqui? Os caras não querem falar não, os pessoal não estão falando hoje, estão aproveitando o momento, realmente estão certo, né? Então eu vou fazer o seguinte, a refeição, eu vou dar uma pausa aqui nas gravações e nós volta depois, nós volta já com o que vamos fazer depois do almoço? A gente vai pegar o arroz lá embaixo. Pronto. Após nós terminar aqui, nós vamos buscar o arroz, o carro de boi. Nós vamos mostrar o carro de boi de lá até aqui e descarregando o arroz. Tá bom? Um abraço a todos. Deixa o seu joinha aí. Agradecendo. Eu quero agradecer a essa família. A nossa amiga nossa. Dona Liquinha. Seu Onofre. Fiz um almoço especial para nós. Hilda, que trabalhou muito hoje aqui, né, Hilda? Muito obrigado. Oi, o programa já está chegando no finalzinho. Eu queria que você falasse alguma coisa. Mas, como assim, eu não sei. Estou gostando muito da presença de vocês, né? Que vieram. A gente pediu para vocês virem hoje para cá. E graças a Deus deu certo vir. Eu estou muito feliz por vocês terem vindo. E agradecer a Deus, né? Pra ter mais outras oportunidades dessa e vocês voltar sempre. Hilda, muito obrigado. Eu estava até falando aqui, pessoal, esclarecendo aqui, né? Que a gente está filmando com autorização. Esse momento tão bom, tão especial. Tenho certeza. Tenho certeza que um dia a gente vai sentir saudade, né? Desse tempo. Nós estamos vivendo um momento muito bom, muito especial, e para nós é uma honra estar aqui. Ó, gente, e essa abóbora que veio do Mamoeiro, eu vou comer também dela. Aquilo lá das nossas terras, viu? É isso aí. Então, gente, nós voltamos daqui a pouquinho já com o andamento do trabalho. Eu peço mesmo, carecidamente, por gentileza, não esqueça de deixar um like. Porque o like você ajuda o canal, você ajuda no desenvolvimento. Tá bom? Não vai lhe custar nenhum centavo, é de graça. Você se inscrever no canal também, você não vai pagar nenhuma taxa mensal. Você se inscreve, ativa o sininho e vai receber tudo de graça aí na sua casa, onde você estiver, no seu telefone. Algumas pessoas às vezes até dizem, mas Antônio, nunca mais eu vi os vídeos, parece que você parou de fazer vídeo. Estamos aqui gravando nós aqui na Caliguinha. É uma coisa que tem que ser alimentado, né? Por exemplo, é que nem uma rádio, você tem que sintonizar ela. Por exemplo, eu quero ouvir a Rádio Cultura de Serra Talhada. Eu tenho que sintonizar. Aqui no YouTube você tem que sempre estar pesquisando o Sertão Mamoeiro. E se você se inscrever no canal e ativar o sininho, nunca mais vai faltar vídeo aí na sua telinha. Quase todo dia vai pegar um vídeo aí. E você deixando o joinha também, porque aí vai a plataforma vai ver que você está gostando e está entendendo que você quer assistir, tá certo? Você tá me ouvindo? Então, muito obrigado pela audiência. Muito obrigado a vocês que estão ajudando nós aí. Já tá. A gente saiu de. Eu saí do Mamoeiro hoje, 4:30 da manhã, passar aqui. E agora a gente já se aproxima da finalização, tá bom? Obrigado a todos e nós volta já já. Sacar para nós ir embora. Hora de ensacar o arroz. Agora o arroz é forte demais. Eles cortam, ele sai a soca, nasce de novo da outra safra. Isso é uma maravilha.
meu amigo Expedito, você acha que vai dar quantos sacos aqui? Não tem muita base não. Tem não? Tem não. Eu vou dizer agora. Aqui vai dar 12 sacos. Doze sacos. Tá não? Tu acha? Seis. Ô, seu Onofre, você acha que dá quantos sacos esse arroz aqui que tá no lastro aqui no chão? Não sei não, porque eu bati todo de uma vez já aqui num canto só, aí eu sabia mais ou menos, mas... Eu calculo 12, eu. É. E o senhor? Vamos ver como é. O senhor não chuta não, não tem nem como dizer uma opiniãozinha. É, eu tô... Quem que disse 6 foi a Jair, né? Foi, mas dá mais de 6. Eu também queria que dá mais de 6. É? Você acha que dá mais de 6, né? Tá bom. É isso aí, pessoal. Estamos aqui, ó, terminando aqui o trabalho aqui do abate do arroz de Senofre. Os meninos estão ensacando o arroz, ó. Aqui já tem 3, 6, 9, já tem 10 sacos aqui. 10 sacos de arroz. Estamos aí terminando. Tá o carro de boi encostado aí, que é para levar esse arroz para casa. Daqui a pouco. E nós estamos por aqui, terminando aqui o primeiro quadro, né? Mas ainda tem outro ali. E eles vão finalizar hoje, com fé em Deus. E estamos aqui. O repórter matuto não aguentou o sol quente, foi lá para debaixo do buzeiro. Está lá deitado, na garra de pau. O repórter. Não é brinquedo não, viu? Olha aí, é rojão aqui, pessoal. E só aguenta cabo que tem sangue de navio mesmo. Cabo fraco não aguenta o rojão aqui não. Eu mesmo não aguentei, aguentei pouco aí. Umas batidinhas ainda, mas as costas começaram a doer. Começou a dar uma coceira também. Não é porque eu não tenho costume de fazer esse serviço aqui. Os meninos não sentem nada. Já estão acostumados mesmo. É que nem aquela música que eu fiz. O nordestino aqui aguenta tudo. Agora vem o cabo lá do sul. Vem aquele cabo que nasceu lá na capital, nasceu e se criou lá. Vem pra cá pra ver se aguenta o rojão aqui. Olha aí. Já tem 11 sacos. 11 sacos de arroz. Por enquanto. Daqui a pouco, nós vamos lá pro outro lado. Vamos aí, ó. Agora eu vou ver se eu acho o repórter matuto. O repórter matuto correu lá para debaixo do embuzeiro, está lá deitado. Olha onde ele está ali. Vamos lá, vamos encontrar o repórter. Aqui estão os boi, né? Para daqui a pouco carregar o arroz para casa. É os boi aí do menino, né? É no carro de boi. É do, daquele tempo que tem gente que não sabe nem o carro, que é o carro de boi hoje. Tem muita gente que não sabe o que é o carro de boi, né? Mas nós sabemos. Nós nascemos trabalhando com carro de boi, com carroça de burro, com jumento, com cangaia. É, carregando lenha, carregando madeira, carregando tudo. Mas os jovens de hoje não sabem nem o que é isso. O repórter deve estar ali, né? Está debaixo de um buzeiro ali, parece. Que eu estou vendo ele daqui. Vamos lá. Vê se eu chego aqui debaixo do embuzeiro. O repórter está dormindo, ó. Repórter! Posso dormir, rapaz. Onde o cara tá aí, ó? Tá dormindo, pegando a sonequinha aí, né?
Opa, Regis, tudo bem? Tá bom aí? Rapaz, tá uma benção de Deus. Só quero te falar uma coisa, que as coisas que Deus faz é bem feita, viu? Só tem ele, meu amigo. Eu vou dizer uma coisa, eu tava ali no começo da medição lá do arroz. Tem quanto isso aí, cara? Já tem 11, quando eu saio lá. Oxe, então vai dar 12, será? Vai passar ainda. Mas, menina, eu pensei que o homem tem base. É. Então, eu só o quente danado, eu resolvi vir pra cá. Quando eu digo, eu vou ver se eu acho mesmo uma pedra pra mim sentar debaixo daquele buzeiro. Olha a cama, mostra aqui pra tu ver o que é uma... É uma cama, ó. É, deu certo, hein? Arruda aí por lá que você vai pegar uma imagem boa. Ó, eu digo a tu, eu cochilei aqui. Rapaz, é maravilha aí, né? É a natureza, meu filho. É as coisas de Deus. Aqui, ó. Rapaz, deu certinho, rapaz. Oxe, maninho. Olha a cama do repórter aí, gente. Olha. Eu apoio na coluna aqui, ó. Olha aí. Ó. Eu digo a tu, não tem nada a dormir, eu durmo aqui. Ó. Aí. E os pés, se o cabo tiver com o sangue circulando meio ruim. Ainda estira, né? Ó. Aí. Deu certinho. Essa cama aí foi Deus fez. Ô, meu amigo, bem feito. Graças a Deus. Ó. O dono do universo. Aqui o cabo cochila, tira até uma soneca. Evite uma formiga entrar no ouvido. É verdade. Uma vez eu estava em cima de um pé de goiabeira, quando eu era menino, lá nas areias do Mamoeiro, na roça de João Domingo, o pai de Zé de Leca, divisa com o meu avô, irmão dele, Antônio Domingo. Deitei num pé de goiabeira assim, pensei que não, uma formiga entrou no meu ouvido. Eita! Agora eu sofri para chegar até em casa. Chegou em casa, a mãe botou gás de candinheiro. Botou uma bolinha de algodão assim, a porra, a bicha saiu. Saiu, agora também tem uma coisa, quase acaba com o meu ouvido. Porque saiu um bolo de cera, bem grande, que tinha, e deu uma dor de ouvido que eu quase morro. Olha como é que. Olha o apoio para a cabeça aqui. Deu certinho, rapaz. Coisa que Deus faz é bem feita. Deus só faz o que é bom. É, aqui dá para cochilar, bom danado. Tá. Bom, mas como vida de repórter não é fácil, vamos trabalhar, né? Para poder encerrar o programa, né? Terminar, né? Eu vou esperar pra levar. Não, ele vai esperar não. Aí vai ver, lógico. Eu tô doido pra ir embora. Ah, por daqui a pouco. Estão batendo arroz ali, né? Então. Eu quero, nesse momento, dizer que me sinto feliz trabalhando assim como repórter do mato. Encontrar uma obra dessa da natureza. Isso é uma maravilha. Em Buzeiro do Mato. É em Buzeiro do Mato. Ei, eu comi, almocei, não bebi água não, alguma água tava quente. Tu quer água? Tô com sede agora, se trouxeram água. Eu acho que trouxeram, se trouxeram eu vou buscar. Vamos pagar. Vamos fazer aqui. Os meninos estão pegados ali, né? Batendo. Estão batendo mais ali. Acho que ali deu uns 14 sacos, de 3 a 14 ali. Tá vendo? A base do repórter, o repórter tem base. Você botou 12, você botou com a... Tô bem pertinho mesmo. Eita. Porque rende o negócio, o cara pensa que não dá e dá, pô. É, rende. Isso é o nosso que tem experiência, não quis dizer. Eu não quis dizer, mas já sabia, viu? Tá. É, e aí, onde é que vai te apertar ou não? Onde é que vai? Já passou. Tá vendo, pessoal? Tá vendo? A experiência. Vamos contar aqui, fazer. Vamos contar. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 sacos. 14 vai dar 13 aí. Vai dar 13. É. Porque vai completar, vai tirar um para completar os outros aí. Isso aí. Que maravilha. Você praticamente acertou. Trabalhei muito na roça, mas estamos vendo. Com o negócio de milho, de feijão, tudo isso. Né? Hoje eu sou repórter aqui do canal, graças a Deus. Mas eu trabalhei muito na agricultura, mas eu confio no meu papai, como um guerreiro. E a trabalho de pai era pesado, viu? Trabalho de pai não era de brincadeira, não. É, dá pra ver. Que negócio não... tá cansado. Até hoje ele não para lá? Até hoje não para. Tem negócio, pai, o sol tá quente, não vamos deixar, não. Ó, fui criado num regime muito forte. Mas estou feliz, estou por aqui. Então agora vamos botar o boi no carro e vamos levar esse arroz para casa para nós encerrar o programa. Beleza. Foi uma cadastra para atrair, né? Tu viu alguma?
Não tem peixe, é? Vamos achar aqui. O ano passado tinha traído aqui só. Mas a primeira vez que nós pegamos, ainda pegamos 15. A piaba tem muito, olha o tanto de rebanho. Ah, pois aqui tem uns peixinhos, né, senhor Nobre? Sim. O ano passado mesmo nós pegamos, foi muita traída lá. Eu botei um bocado de peixe naquele barreiro lá de atrás. Mas aí, parece que as caídas, como eram os pilotos. Nós botamos foi muito pilotos, tinha bem pouquinho. Senhor Nofre, era bom se ela botasse um anzolzinho com a iscazinha aí, dava bom, dava para pegar a traíra. Era muito pegar ainda aqui. Aí depois nós pegamos com a tarrafa. Eu guardo essa tarrafa pra ver que eu tenho duas tarrafas. Mandei fazer uma nova esse ano. Eu gosto de botar peixe com esse esforço. Comodinha, criou. Aí quando tá no tempo de pega, o número não pega. Agora, quando eles pegam os peixes, pega, acaba comigo. Mas o piaba tá fuminando, viu? Então. Depois aumentar, foi muito as piabas, né? Se tivesse não pegar um bocado, só tá no barril lá. Ó, o senhor pega bem facinho, é botar uma lata. Uma lata com amarrar um plástico, deixar um buraco, botar farinha dentro e botar ali. Quando eu era menino, eu pegava muita farinha. Oh, agora pronto. Eu pegava muita piaba com farinha. Pega muita farinha mesmo com a garrafa. É, com a garrafa. Furava um buraco com uma garrafa, botava farinha dentro e despejou, então não tinha terra muita pra dentro. É, aí eu fazia isso e depois aí tirava. Quando eu tirava essa linha cheia, pesada, cheia de piaba. Aí eu pegava, espremia, lavava e fritava e comia. É gostoso, você quer me dar piaba? É. A piaba torrada, me lembro que é boa. É bom. E aqui ficou um estraído esse tema. E agora que não secou de tudo. Ficou água aí. E eu discuti as piabas, tudo tinha aumentado, foi muito as piabas. Estava cheio de ovo, porque eu tinha sabido que elas iam correr, eu tinha que pegar no barreiro lá. Mas eu não me avisei para soltar. Aí foi diminuir as comatas. Era o casal. Uhum. Eu tinha visto lá de picote. Aí nós pegamos. A criança estava cheia de ovo. Obrigado. Aqueles que deram um copo d'água para os meus pequeninos, assim disse Jesus, de maneira nenhuma perderá seu galardão no céu. Tá vendo? Então, pessoal, eles estão amarrando aqui a boca do saco. É uma espécie aqui, ó, é caruá, é da caatinga, é a fibra do caruá. O caruá eu tenho mostrado no nosso programa. Gente, é a corda, é como se diz, é as cordas do homem do campo, em vez de usar barbante. É o barbante. É o barbante do caruá. Isso! Falou certo, é o barbante do homem do mato. Na rua nós compramos o rolinho de barbante e aqui nós tira o caruá, bate, tira a tripa dele, chama-se a tripa, a linguagem matuta. Aí bate com um pauzinho e faz esse barbantinho aqui para nós amarrar a boca do saco. Isso mesmo. Amarra a pamonha, que a pamonha é uma comida braba, a gente só come depois que amarra. Não dá para comer ela solta. Aí é desse jeito. Muito bem, disse tudo. Geraldo Manuel de Lima. E o Bornado Homem? Isso é. E o Bornado Homem, ó? Bornado feito de caruá. Nós fizemos muito aqui na antiga data para dar minha jumento e para carregar as coisas para a roça. Certo, mas é diferente do Bornado de Nanô, né?
É, exatamente. O Bornado Landu é feito na Saia de Maria. E aí ele tem uma poesia. Vai mostrar o bisaco, ele mesmo, que ele vai dizer uma poesia. Tem um posto, não sei o quê, um lariado aqui. Tem até uma peixeira dentro. Quando ele comia carne, ele usava para cortar carne. Aí ele vai dizer... É da saia da mulher mesmo. É. Eu vim atrás dessa cabaça, na hora que eu me abaixei para beber água. Pode beber. Não sei, só tem um copo aqui. Ei, eu queria... Não abre. Ah, velho doido. Mas é passar três de igual a boca aberta. Bebei muito do pistão na barriga. Tá vendo? Ai, resenhada boa. Cacimba de Cima, Serra Talhada, Pernambuco. Fazenda Cacimba de Cima. Isso. Conhecido por a Serra da... Serra Grande. É, aqui tem uma peça de gerado, uma pista grande vitor. E ali meu trecho ali já chama de logrador, tem é. Do... Não, lá no coisa, lá na escola. Vai botar os bois depois, é? Vai. Ih, é? E não dá problema não? Ele chega e... Está bom, tem carro aqui. Tem muito calor não. O arroz está mociço, né? Eita, pega o caixãozinho. Tá, ele vai ser bom de caroço. Pegar os pregos, é a dança. Então é porque tem que jogar logo esse de gás, né, pé? Pra saber os dois. Pô. É, do jeito que tem que estar ajeitando aqui. Eu também cansei de pegar um saco de milho e rolar, já me levar para casa nas costas. Hoje não posso conseguir. Tão bacana, bem feita a carga. Até tirar o ângulo pra fora. Vamos morrer, né? Vamos morrer. Vamos aprender aqui, fazer uma live. Ô, Marcos, tem água ainda? Não, vou pegar agora. Ei, aqui pra trás dele, tá? Vai botar o boi nos carros agora. Olha, gente. Vai botando o carro no boi aí na manha mesmo. Ô, seu Onofre, ele tem problema de audição. Seu Onofre, vem aqui, por favor. Os filhos dele também aqui. O senhor ficar aqui para tirar uma foto mais a sua filha.
Você também, ô amigão. Isso aí. Isso aí tá bom. Vamos tirar o retrato. Dá uma olhadinha aqui, ó. Isso. Mais perto um pouquinho deles lá. Isso. Programa Simples e Popular com seu Onofre e família. Muito bem. Manda nu aí, repentista aí. Pois é, seu Onofre. Dia bonito, dia especial. E o arroz agora tá indo para casa. Uma parte, depois vai a outra, né? O senhor tá feliz? É mesmo? Graças a Deus. Deus abençoe. Né? Não posso ter o que dizer do ano. Deus é muito. É verdade. É verdade. Deus tem abençoado aqui o seu trabalho, a sua terra, né? Tem mandado chuva na terra. Graças a Deus. Nesse momento nós queremos abraçar todos os agricultores, todos os plantadores de arroz, feijão, milho e os contadores de história do nosso sertão. E o senhor da noite com o seu bisaco. Chuva e sol, poeira e carvão. Longe de casa. Botei no meu barco. Como é a lua do bisaco que vai dizer para a Tânia? Não, não, não. Diga que você disse lá e é bonita. Bisaco feito da saia da mulher. Tem um bolso aqui e tem outro aqui. Só não usa quem não quer. É, bisaco. Pronto, agora diga a sua. E o chicote tá no torno e o sonho tá na resina. Os cabos sempre namorando com as meninas. Aí. Aí é Nanô, menino. O nome dele é Nanô. Demorou, mas chegou. Só não é o correr, mas é o Nanô do avô. Não é correr, não. Correr, não. Isso aí não é de correr, não. E é o cantor, hein? O correr é muito covarde. É, aqui não dá certo pra nós, não. Deixa eu ver, como é a sua voz? Eu queria ouvir sua voz cantando. É só um trechinho, não pode cantar muito. Ao ver o bater das águas, que vinhas enquanto beijando a areia, de repente eu vi o cantar, tão apaixonado em uma sereia. Sob a zumba que vinha correndo, avistei de longe a mais linda flor. Naquele momento a tristeza sumiu, meu mundo vazio se encheu de amor. Sereia! Esse é o Nanô de Vazinha! Serra Talhada, Pernambuco. Serra Grande, né? Serra Grande. Mas Vazinha que tá morando agora. Uma de felicidade. Se eu tivesse o teto completo ainda, ele botava pra lascar mesmo. Canta bom. Sereia! Sereia! Eu sei que consegue transformar meus planos em realidade. Na noite da catarola e valeira na sanfona, na noite toda, e o forró gritando aí na Serra Grande. Amigo irmão, no zumbi da natureza, existe tantas belezas pra gente contemplar. Pode chamar que vai. Mas nesse dia, muito amor e consideração. É isso aí, pessoal. Em cima da terra, no fundo do mar. Tantos quilômetros andados, sertão mamoeiro. Interagindo com o Brasil e o mundo. Pessoal das Minas Gerais também assistindo nós. Pessoal da Bahia, do Ceará, do Rio Grande do Norte. Pessoal de apoio de Rio Grande do Norte. Aí com a gente. Esse é o tradicional carro de boi. E por aqui tem muito. A roda de madeira é coberta com ferro. E o embuzeiro do sono está aqui, ó. Oh, coisa boa. A gente vai seguindo aí com muita alegria e satisfação.
E ali, ó, o pessoal estão batendo o resto. A roça é muito boa. Olha aí, ó. Já bateram bastante aí. Tá? Tá mais perto. Tá uma maravilha. Ih, tem muito ainda. Se brincar, vai dar outro tanto dessa carrada, né? Vai. Tô vendo já aí pra nós finalizar aí. Ô, Pelinho. Oi. De boa. Viu? Na hora. Viu? Amigos e amigas, se vocês também quiserem encomendar um carro de boi lá em Serra Grande, município de Carnaíba, o povoado de Serra Grande, nós temos um amigo lá que é inscrito no canal que também faz carro de boi e conserta. É, chegando em Carnaíba, ali o Afogado da Engazeira, o acesso à Serra Grande, a Serra Branca é bem pertinho, é pertinho da Inveja. Então em Carnaíba também faz carro de boi. Temos um amigo também, Antônio, ali em Custódia, distrito Buenos Aires, também faz carro de boi. Um abraço para Antônio e para sua esposa. Ele tem aí uma grande serraria na sua casa. Conserta e faz carro de boi. Pois é, nesta região aqui é tradicional os carros de boi e tem muito. Vamos chegar agora na casa do proprietário da terra, o seu Onofre, descarregar o arroz e a gente encerra o programa de hoje. Quero também abraçar o nosso amigo Adalho, lá na fazenda Chucalho de Serra Talhada. Adalho é dessa terra aqui. Adalho é casado com a Selma, já estive na casa dele também esse ano. Ele tem carro de boi também. Ele é filho de um vaqueiro muito conhecido aqui da região. Olha a roça de feijão aqui do seu Onofre. Por isso que Luiz Gonzaga fez aquela música lá no meu pé de serra, deixei ficar meu coração. Olha só o pé de serra aí, ó. A casa é, tem razão. Quem nasceu e se criou num pé de serra desse aqui, ele pode viajar o mundo todo, mas ele não esquece o pé de serra. Agora vamos ver se esse boi vai entrar aí. Opa, ó, fez a curva. Lá no meu pé de serra, deixei ficar meu coração. É uma família que são muito unidas,
hoje se reuniram novamente para bater o arroz. Filho, nora, genro, netos, bisnetos, todos reunidos. É prazeroso a gente ver tudo isso. E vocês que estão aqui no canal Mamoeiro, obrigado pela audiência. A gente já está finalizando, estamos no finalzinho. A gente vai ver se ainda tem um espaço para uma música aqui no final. Vamos botar uma música já gravada, porque o cantador também já está cansado. E nós vamos pegar a estrada. Vai botar para o lado do terreiro da Convinha. Jailson vai guardar a viola, vai dar uma força aqui, né, Jailson? Chegamos, chegamos. Ela tá ali cuidando dos netinhos, Dona Liquinha. Ei, tudo bem? Você tá sacudindo feijão? Eita. Que coisa boa. O arroz com feijão casa bem, né? É. Como é teu nome? Cleonice. É. Obrigado, Cleonice, por tudo. Agradeço aí a família por nos receber aqui, tá bom? Fica com Deus. Então, João, gente, é isso aí. Final de programa. Cuidado não, não no... pode mexer não, nos boi não. Cuidado no boi, viu? Não, eu vou morrer. Não, depois vem aqui ligeirinho. Eu vou tirar uma foto do boi aqui. Quer buscar? Vamos botar desse lado aí mesmo. Agora tem que seguir mais aqui. Uhum. Tamo aqui, tá em casa. Tá. Tamo aqui, tá em casa. É porque o peso pega meu filho. Quem pega no cocó, a gente fica mais apoiado, viu? É verdade. O outro vai sofrendo atrás. Hoje foi um dia muito bom para mim, pessoal. Estou muito feliz. É muito bom a gente estar no meio desse pessoal aqui. Porque você sente uma energia boa, energia positiva. E começa aquela lembrança das coisas de antigamente, né? Eles que viveram tudo isso, eu que também vivi isso. Eu vivi isso nas farinhadas do meu avô, lá no Mamoeiro, trabalhando na roça, fazendo tudo isso. É coisa boa. É coisa boa, graças a Deus. É a nossa cultura, nós temos que nascer nela e viver nela e vamos morrer nela. Isso mesmo. Bota a mão aí que dá certo. Isso aqui é que tá fraco. Tá fundo. Então, uma coisa: a prova que o arroz é bom é que tá pesado. É. O arroz tá pesado.
Olha só. O homem tá forte, pulou de cima do carro de banco. Agora eu vou se despedir de Dona Liquinha para poder eu ir embora. Pessoal, chegou a hora e agora a gente vai se embora. Eita, gente. Pessoal que nos assiste, muito obrigado pela audiência. Em todo o Brasil e em boa parte do mundo. A gente tá um pouquinho cansado. Cochilei em cima do pé de você. Tem umas galinhas que deu certinho, deu uma cochilada boa. E estou feliz. Olha aqui, gente, o Expedito, filho do seu Onofre também. Homem guerreiro, igual ao pai, igual à mãe. Hilda e todos que aqui estão, que vocês viram. Neto, bisneto, vocês viram. Essa família, é como se diz, é uma bênção de Deus e está registrada aqui na minha memória também, além de estar nas minhas câmaras. Agradeço por tudo. Viu? A gente é que agradece. E o Sertão Mamoeiro vai chegando ali. Já isso eu também vai falar. Dona Liquinha, fica com Deus, viu? Deus. Amém. Muito obrigado. Tchau. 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 Muito obrigado. Igualmente. Muito obrigado. Eu que agradeço. Tchau. Até a próxima. Tchau e até a próxima. Muito obrigado por tudo aí, viu? Pelo carinho de vocês com a gente. Você é dinheiro que paga, viu? Chegou a hora também de nós dizer tchau para todos que assistem. Pois é, tá. Pessoal, tá assim. Vamos dar um tchau pro pessoal. Vamos. Vamos lá, mãe. Todo mundo. Vamos lá. Tchau, pessoal. Até o próximo programa. Tchau, tchau. Até a próxima. Posso finalizar? Cenário traz recordação. A casa de Itaipa onde me criei são lembranças vivas, nunca esquecerei. A casa de Itaipa onde me criei são lembranças vivas, nunca esquecerei. Eu sei que foi bom demais, mas infelizmente aqueles velhos tempos já ficou pra trás. Se for
fosse touro preso no morão. Todos se sentam e não saíam, não. Como se fosse touro preso no que a gente fazia. Depois todos lá na casa de farinha. Não tinha tristeza, somente alegria. Depois todos lá na casa de farinha. Não tinha tristeza, somente alegria. Já ficou pra trás. Eu sei que foi, foi bom demais. Mas infelizmente aqueles velhos tempos já ficou pra trás.